yeah. She's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. What I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. 'Cause I'm running, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. 'Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. 'Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know
know what's up. Pour that shit in my cup. We about to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We just control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back. Pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Tá no Elipa. Mano, tem uma reclamação a fazer, mano. Chat, minha garrafa de água tá congelada, brother. Como que eu vou tomar água nessa live de hoje? Chat! Oxi, cadê eu? Calma, deixa eu tirar esse... Ah, calma aí, rapaziada. Vou fazer uma mágica. Sabe por que não tá aparecendo eu, pô? Aí, ó. Olha aqui, ó. Calma. Aí, ó. Aí, ó. Como é que vai aparecer eu? Onde eu tô ali, tá ligado? A câmera, ela não duplica, mano. Se eu tô em um aplicativo, eu não consigo aparecer no outro. Mas calma aí. Calma aí que eu vou resolver esse problema agora. Só um instante. Fecha esse. Vem aqui na placa, desativa, ativa. Ah, moleque! Agora sim! Cheguei! Deixa eu só dar uma pitalagada nessa música aqui. Ai, pra cima, tá muito alta.
E aí, meu chat, muito boa noite, família. Sejam bem-vindos a mais uma live, começando a semaninha, né? Porque quem conhece sabe que a nossa semana começa na terça. A gente faz live de terça a sábado, folga no domingo ali na segunda pra dar aquela relaxada, tirar aquele lazer. Hoje eu ainda consegui dar uma desviada ali, mano. Fui pra praia, mané. Hoje eu fui pra praia. Rapaziada, peguei um bronze ou não? Vocês acham que eu peguei um bronze, mano? Tá ligado? Deixa eu mostrar pra vocês minha marquinha. E aí? Deu pra pegar um bronze, não? Ah, eu acho que eu... Pô, tô mais douradinho, hein, mano? Aquele pique aí. Fez um sol, tô zoando, galera. Nem tem como ter pego bronze. Tá vendo como vocês são mentirosos? O pessoal tá sim, tá bronzeado. Sendo que nem tem como eu pegar bronze, mesmo. Tipo, eu acordo assim, ó. Sei lá. 4 horas da tarde, suponhamos. Acordei, pá. Aí eu olho lá pra fora, céu azul, moleque. Não, céu azul, azul. Parecendo... Sei lá, velho. Fala uma coisa muito azul aí, família. Era o céu. Você olha pro alto assim, você não vê uma nuvem. Entendeu? Você não vê uma nuvem no céu. Beleza. Aí eu, pá, me arrumo, tal, vou pra praia. Chego na praia, pisei na areia. Pisei, encostei o dedo na areia. Você olha pra cima, filho. Thor. Thor descendo do céu. Entendeu? Ele fala, não. Eu decido quando você vai pra praia. Puf. Tempo fecha, tá ligado? As duas vezes, mano. As duas... Oh, é, domingo eu fui pra praia, domingo meia folga, entendeu? Aí aconteceu isso. Fiquei doido. Fiquei indignado. O dia todo um sol, moleque. Laranja, queimando todo mundo, entendeu? E aí eu piso na praia, o tempo fechou. Beleza. Aí hoje... Não, quer dizer, foi segunda que eu fui. Aí hoje, terça-feira, eu vi o tempo, né, aberto, céuzinho limpo de novo. Falei, ah, vou aproveitar uma praia, né? Só vou fazer live à noite, gravei vídeo, já postei vídeo... E aí, mano, aconteceu de novo, família. Que raiva, doido. Inimigo do clima, mané. Briguei com São Preto. São Preto? São Preto, papel tesoura. E por falar no vídeo, rapaziada, alguém viu o vídeo que eu postei lá no meu canal? O videozinho novo, chat? Vou fazer o meu merchan aí. Calma aí, moleque. Esse vídeo tá o hype, filho. Olha só. Dá um bizu, família, ó. Moleque, esse vídeo tá o hype máximo, ó. Fiz jogadas incríveis com o novo poder do Santino. Invejosos dirão que eu postei esse vídeo e apaguei, mano. E depois postei de novo. Ai, meu Deus do céu, rapaziada. Eu acordei, deixa eu pegar meu chat aqui. Preciso contar essa fofoca pra vocês. Fofoca não, né? Essa vivência pra vocês. Foi muito engraçado o chat. Eu acordei, tá ligado? E aí postei o vídeo, irmão. Postei o vídeo meio-dia e tal. Ele tava programado, na verdade, o vídeo saiu. Eu acordei meio-dia e um. Pra vocês terem uma ideia, foi Deus. Deus chegou, filho. E eu tenho um sono pesado, né? Filho, acorda. Você postou o vídeo errado, entendeu? Tá sem a publi. Moleque, eu acordei no desespero. Olhei pro celular, meio-dia e um. E eu sei que quando eu programo vídeo, o YouTube ele não posta meio-dia em ponto. Ele posta geralmente meio-dia e um, meio-dia e dois. Aí eu levantei correndo, moleque. Fui ver lá, tinha 500 likes. Apaguei rapidíssimo. Apaguei o vídeo. E aí eu coloquei a publi, né? Que tava faltando, coloquei no início do vídeo. E... É, postei lá. E pegou muita visualização, irmão. Eu fiquei surpreso. Eu achei que eu ia apagar o vídeo. Eu ia postar, sei lá, meia hora depois, que eu ainda tinha que renderizar o com a publi, né? E aí eu ia postar e ia flopar, mano. Tá ligado? Você posta o negócio, apaga e posta de novo. E o YouTube já falou, opa, calma aí, irmão. Calma aí que tem alguma coisa de errado. Já que você vacilou, vou vacilar contigo também. Da hora, legal? Esse vídeo eu não vou entregar pra ninguém. E aí, mano, e um dia, chat, pegou mais de 500 mil de visualização, olha isso. Em um dia, mais de 500 mil de visu, tá ligado? Aí a publizinha lá, daqueles piques, tá ligado, né, Freitio? A gente tá muito merchanzeiro, ó. Aqui. Seu nível de gameplay sempre... Os caras me zoando, velho. Os caras ficam me zoando quando eu faço a publi da Red Magic. Por quê? Eu falo da Red Magic, pá, da hora, mostro o celular, celularzinho bacana. Aí na hora de jogar, 1000 do iPhone. Pô, galera, não tem como eu pegar o celular, tá ligado? Transferir tudo de uma hora pra outra e começar a jogar nele. Não é assim que funciona. Eu teria que treinar, mano, praticar. O fato do celular ser bom não quer dizer que eu vá pegar, começar a jogar nele e virar o melhor do mundo. Entendeu? Eu jogo... Para de rir, chat. Os caras ficam me zoando, mano. Eu jogo no iPhone 8, já tem o quê? 6 anos, cara. 6, 5 anos que eu jogo no celular. Não é assim que... Tá ligado? Mas o celularzinho da Red Magic é bonzinho pra jogar, filho. É maneiro. Roda liso. Lisíssimo, irmão. Coisa boa, esse videozinho aqui tá o bicho, pra quem não viu, dá uma olhada lá. 10 e 18, Freitas não viu o cara parado na casa. Que cara, irmão.
Cara, eu odeio esses comentários, mano, porque eu olho e depois me sinto um bocó. Em tudo isso que eu falei com vocês, vocês viram o negócio na tirolesa? É só pegar e sair andando. Que negócio? Que cara parado, chat? Cara parado na casa. Tem tudo isso. Tá, deixa eu ver se não é trollagem, mano, porque às vezes é trollagem. Eu também percebi, ia comentar isso. Vixe, é verdade. Será que isso é um grupo me zoando? Ou será que realmente aconteceu? Verdade, ia acontecer isso. A morte passou do lado do cara. Cara, gostei desse comentário, hein? Tipo, toda vez... Galera, porque assim, se eu tô passando em um lugar e eu vejo um cara... Irmão, tá ligado? Aqueles filtros que você se transforma no animal, sou eu me transformando no leão. Eu vou pra cima dele igual um bicho, filho. Igual um búfalo, entendeu? E isso daí que faz muito sentido. A morte passou do lado do cara. Porque se eu tivesse visto ele, eu teria acabado com a carreira desse maluco. Mas eu não vi, não. O Freitas não viu e o cara não viu ele. Tem tudo isso que eu falei. Não, os caras tá trolando, pô. Não tem cara aqui, não. Calma aí. 10 e 18. Eu precisei dar muito tiro ainda pra derrubar. Então, pô... Calma que eu preciso até beber uma água, velho. Não. Calma aí. Calma aí, chat. Falar que eu não vi o cara, beleza. O Freitas não viu o cara. Mas falar que o cara não me viu é sacanagem. Por quê? Olha só. Olha o elemento aqui, ó. No cursor do... Olha lá, pulou. Bugado. Atravessou a parede. Tá teleportando. Parecendo um Enderman do Minecraft. Tá ligado? Ó. Ó onde ele tava. Olha. Eu dropei da tirolesa, tá ligado? Fiz mó barulhão, irmão. Tudo isso que eu falei com você. Eu acho que ele tava lagado, hein, rapaziada. Olha lá. Olha o jeito que ele desce. Tchuk! Teleportou, né? O Enderman teleportou. E aí, olha aqui a cena, ó. Ó o take, ele de cara na parede. Irmão, literalmente, a morte passou do lado desse maluco, velho. Porque eu tenho certeza que ele tava lagadíssimo. E se eu dropo aqui, moleque, em linha reta pra ele... Filho, eu de Mac 10. Cê é louco, irmão! Esse cara não ia ter nem... Ele não ia ter uma dor de cabeça, não. Ele ia virar mula sem cabeça da nossa fauna brasileira aí, entendeu? Ele ia se tornar a nova mula sem cabeça do Brasil. É doido, olha lá, lagadão, ó, de cara na parede. Parece o Kiko. Alô, chorando lá no bosque do Chaves. Tomou um cascudo do seu Madruga, tá lá, ó. Baseado em tudo isso que eu falei com você. Mas eu não vi mesmo. Na tirolesa, é só pegar esse andando. Não vi, mano. Ah, posso explicar. Geralmente, quando eu vejo uma cena assim, eu lembro do que tava passando na minha cabeça. Nesse momento, eu tava subindo, ó. Pode ver que eu tava subindo a tirolesa. O barracão tava aberto, tá ligado? Tinha um carro aqui, ou seja, perigoso. Aí eu fiquei focado no barracão. Esse momento todo eu tava olhando só pro barracão. Tá vendo eu, vesgo aqui, ó, vesgo. Olha, eu tô... Calma aí, deixa eu tirar o da frente. Vocês não tá vendo eu. Ó, eu tô... eu tô vesgo, tá vendo? Porque eu tô olhando pro barracão. Entendeu? Pra ver se não tem ninguém ali. Porque se tiver uma squad no barracão é perigoso, entendeu? O meu conteúdo vai por água abaixo, porque os caras vão estar maquinado. Aí eu tô olhando só pra lá, ó. Só pra lá, de ladinho, entendeu? Não vou entrar na casa, eu tô olhando só de lado. Por isso que eu não vi, mané. Ah, peguei ele a bizu, rapaziada. Até é doido, é? Toda vez que eu entro nos comentários do meu vídeo, alguém falando, Freitas, não viu fulano, não viu ciclano? E esse GB aí que vocês estão flodando no meu chat? Rapaz, eu vou dar um salve no GB, vou falar, e aí, meu parceiro, vem aqui em casa fazer uma live pra mim, porque o meu chat gosta mais de tudo que do Freitas, mano. O meu chat quer ver mais o GB do que o Freitas, brother. Tá entendendo? Eu sei que tem conteúdo do GB, porque ele postou durante o final de semana. Só que pra vocês terem uma ideia, família, de como eu... Cara, eu sou um cara muito top, tá ligado? Eu sou um parceiro de verdade. Eu vejo o conteúdo do GB, eu vejo o que ele postou, na verdade, no final de semana, e eu não assisto, brother. Eu não assisto. Se eu vejo aqui, ó, tô lá no feed do Instagram, GB. Rapaziada, galera, opa! Tá ligado? Next. Thank you, next. Pra quê? Pra assistir com vocês em live. Pra gente ter a nossa reação aqui, entendeu? Então vamos entrar no nosso perfil do querido GBzada aqui. GB0012, eu acho que ele postou uns dois vídeos, hein, chat? Durante o final de semana eu tinha visto um pelo menos. GB00. Aqui a fera. A fera do entretenimento. Let's go. Boa. Tudo certo aí, família? Deixa eu pegar o meu chat. Cadê o vídeo? Que isso aqui, GB? Que isso? Botou a Anitta rebolando, chat. Cê é louco, irmão! E de capa ainda, tá? Botou de capa do vídeo! Ele poderia ter colocado qualquer outro take. Botou a Anitta. A Anitta lá, rapaziada! Mó busanfa, moleque, empinada! Cara, que GB dá o zero, mano!
Que GB Dalzeiro, família. Que isso? Tá, vamos ver. Esse daqui foi onde a gente parou. Vamos ver o da Anitta, né? Qual será o conteúdo aqui? Lendária. Calma. Do Cobra e mais... Calma aí. Emote da Anitta, skin lendária do Cobra e mais três conjuntos. Opa! Que... Opa! Vem um conjunto top ali, rapaziada. Aquele conjunto a gente tá ansioso, mano. Cara, a skin do Cobra eu não aguento mais, velho. Eu não aguento mais a skin do Cobra, ela já voltou 42 milhões de vezes. Azaram. Que demais! Bora ver o calendário semanal do Free Fire. Começando no sábado, que vai chegar o Torre de Tokens com o conjunto lendário do Cobra. Oh, mano! E aí, rapaziada, alguém vai pegar a Cobra aí? Cut! No mesmo dia também vai chegar esse evento de recarga trazendo a maquiagem. Esse evento de recarga, você recarrega e ganha um calvo. Você vai ganhar um calvo, mano. Um maluco careca, tá ligado? Que bosta de maquiagem. Já na segunda-feira. Que maquiagem era aquela? Não tinha nada! A gente vai ter um Escolha Royale chegando esse emote aqui do Carnacaos. E também o personagem Rider na loja. Tá gostando desse personagem? Comenta aí. Não sei. Já na quinta-feira a gente vai ter outro Escolha Royale, mas dessa vez com o emote da Anitta. Moleque, esse emote da Anitta chegou no jogo e viralizou muito. Minha nossa, nossa, nossa! Como esse aqui, sapo. Ó, esse daqui é o conjuntinho, acho que daquele sapo do emote, né? Vai ter meio que, sei lá, mano, um tema no Free Fire. Que provavelmente vai lançar arma de sapo, às vezes a Garena faz isso, né? Emote de sapo, arma de sapo, skin de sapo, vai lançar um monte de coisa de sapo, mano. Sapo ou príncipe? Presta atenção no estilo dessa skin. Você curtiu? Da hora, gostei, gostei. Mais ou menos. O segundo é a nova roupa do imperador. Presta atenção nessa skin, que ela tem uma capa e um peitoral. Caralho, o editor, o GB, dá uma baixada no salário do editor aí que ele tá muito acomodado, tá ligado, mano? Colocou mais ou menos duas vezes, vazou o áudio aqui, ó. O editor do GB entrou no rock, viu, chat? Já que falamos em peitoral, o terceiro é esse, vibe do... Ai, da hora, hein, chat? Esse peitoral aqui todo tatuado, ó. Olha lá, tatuagem de asa nas costas, entendeu? Ó o cabelo de corte do Jaca! Corte do Jaca, portando essas grifes. Menor, eu sou tralha, ela sabe. Funk. Olha lá, que da hora, mano. Mais uma skin com peitoral, bermuda e chinelo. Gostou? Manda pra geral. Oxe, gostei, da Anitta, filho. Skin lendária do Cobra. Top demais. Do jeito que o Free Fire tá mudando, em 2025 vai tá desse jeito aqui. Presta atenção, ó. Esquivou igual a Matrix. Aí, de repente, vira um Pokémon. Pokémon vai pra cima, dá um dash do Tatsui, ó. O pet usa a habilidade do personagem. Vai lá e dá um buquetão. Pronto, meu parceiro. Do jeito que o Free Fire... GB tá sem conteúdo, família. GB tá sem conteúdo, mano. Floda força GB aí. Força GB, tá sem conteúdo, velho. Aí eu não tô dando emote like, né? Da Anitta, skin lendária do Cobra. Não, ó, as coisas que o meu chat me bota pra reagir, mané. Zero conteúdo, brother. Olha o que os caras me colocam pra reagir. Olha a saia justa que vocês me colocam nessa live, irmão. Conjuntos inéditos que estão chegando no Free Fire. E também as skins do próximo passe. Que isso? É o Octopus! Octopus! É o bichão lá vermelho do Ben 10? Que roupa feia do cranco, moleque! Bora! Começando com a skin do próximo passe, que é basicamente o conjunto Ilusão de Revolta. Ah, não, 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 não. Para, pô, para. Que isso, velho? Que roupa feia, chat. Olha lá, sai quatro braços das costas do boneco, irmão. Pelo amor de Deus, da onde a Garena tirou isso aqui? Calça horrorosa. Bom, uma coisa que... Que tênis horrível. Você pode perceber é que ele tem essa animação aqui dos quatro braços saindo por fora da skin. Lembrando que nesse passe não vai ter aquele negócio de evoluir as skins. A partir de fevereiro, a Garena vai mudar esse sistema. Agora se liga nesses conjuntos... Cê é o pior passe do mundo. Ai, eu saí sem querer, conjuntos, perdão. Conjuntos inéditos que estão chegando no pior Free Fire. Pior passe do planeta, e também brother. As skins do próximo passe. Bora. Começando com a skin do próximo passe, que é basicamente o conjunto Ilusão de Revolve. E uma coisa que você pode perceber é que ele tem essa animação aqui dos quatro braços saindo por fora da skin. Lembrando que nesse passe não vai ter supremos. Aquele negócio de evoluir as skins. A partir de fevereiro a Garena vai mudar esse sistema. Fazer agora se liga vários nesses supinos. Conjuntos inéditos, como por exemplo esse, Tecno Turquesa. Cara, é roupa da Loud, mano. A Garena é mó fã da Loud, né, viado? Aqui, ó, colocou a Loud no peito do boneco, ó. Que tem essa jaqueta aqui que particularmente eu gostei bastante. Além do cabelo verde. Outra skin é o sigilo... Essa é zica, essa é mídia, moleque. Nós fizemos até uma live desse conteúdo aqui, ó.
Olha esse peitoral, que louco. Escaldante. Mas presta bem atenção. Tem uma espécie de círculo de fogo nas costas. Okay. Lá é ele, tá com a rodela pegando fogo. tá com a bolinha nas costas pegando fogo. Tá pegando fogo. Além disso, essa skin lembrou uma outra skin do passado. Vocês sabem qual é? Tá chegando claro também duas skins com encarnação. Encarnação do urso, que é essa aqui, que sai um urso por trás ali, ó, se liga. E também a encarnação do touro. Mesma coisa, o touro aparecendo ali atrás. Além disso, tem uma das skins principais do Karnak. Não, essa skin aqui fez minha live cair, velho. Eu não gosto dela não, chat. Essa skin aqui derrubou nossa live, não vamos nem comentar. Caos, que é o demônio interior. Olha o nome da GB, GB, calma aí, GB. Flodamen, chat, você é louco? Que estão chegando no frio. Eu tô aqui evitando falar, o homem mete uma dessa da última VV. Ah, não é nem brincadeira, irmão. Uma energia negativa aí, entendeu? Falar dessa roupa, mané. Na hora que eu abri ela no jogo e falei, a live caiu na... E começou a cair 3, 8, 20 vezes, mano. Tu é doido? Fuja. Cara, gostei das novidades não, mano. Não gostei das novidades não, rapaziada. A única novidade que eu gostei é que a gente já sabia, entendeu? Que a gente viu lá no laboratório. Que é a skin do... Desse que ele mostrou aí agora. E a do peitoral de fogo. Só as novidades da hora. Esse passe de elite horrível. Que passe de elite feio, meu Deus. A roupa não é bonita. É feia. Entendeu? E sai quatro braços das costas do boneco. A outra skin sai um urso. A outra sai um lagarto. Aí a outra skin aparece um dinossauro atrás. Eu não sei onde a Garena tá querendo chegar, não, boy. É só novidade de doido aqui. Só coisa de maluco, brother. Pelo amor de Deus. Essa lhama aqui é da hora, ó. Essa roupa o quê? Da Lhama é top. O Tatsuya tá bugado? Três novos emotes que chegaram nessa atualização. A roupinha da Lhama. Gostei, chat. Mas é isso, né? Bom, vamos lá. Tem muito tempo ainda pra eles mudarem essas novidades cansadas aí. Movimentação, tem outro? Ah, tem outro vídeo, família. Tem outro vídeo aqui, calma aí. Eu não tinha visto, não. Eu achei que era fixado, ó. É, tem os dois fixados. Geralmente o pessoal coloca os três. Eu achei que esse daqui era fixado. Tem outro. Essa é a nova movimentação mais difícil do Free Fire. Mas que porra é essa? Todo mundo tá tentando fazer a movimentação da tela parada. Todo mundo. Ainda bem que minha mãe dizia que eu não sou todo mundo, que eu tô descobrindo isso daqui agora. É quando o personagem fica assim, ó. Um lado pro outro. Só que, mano, quem tá no mobile, quem tá no emulador, muita gente tá tentando e não tá conseguindo fazer. E por conta disso, a... Vou lançar! Vou lançar hoje, família. Quem duvida? A movimentação tá viralizando geral. Dizem que funciona só no Free Fire Max. Outros dizem que funciona só em alguns tipos de celular. Tem tutorial e tudo mais. Mas quem tentou fazer não conseguiu. E você, consegue fazer essa movimentação? Essa é a nova... Pô, mas não ensina a fazer? Como é que faz essa bomba com essa giroça, ó? Eu achei que isso daqui... Tinha saído um take da atualização que o boneco ia começar a ficar no analógico desse jeito, né? Por que eu vou começar a ficar igual uma pingola descontrolada, moleque? Igual uma barata quando taca spray de pimenta nela, que ela sai doidona de um lado pro outro. Movimentação mais difícil. Certeza que na tela do maluco ele tá igual abobado assim, ó. Parado, tá ligado? No máximo mexendo o cabeçote assim, ó. Porque, não sei se vocês sabem, quanto mais rápido... É só você entrar no jogo e confirmar. Quanto mais rápido você mexe o boneco na sua tela, menos na tela do seu inimigo, na perspectiva de quem tá te enxergando, você tá se movimentando, entendeu? E você mete uma move rapidão. Na tela do cara, você tá assim, ó. Agora, se você mete uma move mais devagar, na tela dele você vai assim, ó. Vai de um lado pro outro. Agora, se você faz rapidão, não dá certo. Certeza! Esse cara aqui deve tá olhando esse maluco se movimentando igual um pirocóptero aqui falando, meu Deus! Não, não mato porque eu não quero. Fire. Mas que porra. Minha, mó feia. Essa, todo mundo tá tentando fazer a movimentação da tela pra... E movimentação cansada. O pessoal inventa cada coisa, moleque. Pelo amor de Deus, eu vou fazer essa movimentação, rapaziada. Eu não sei nem... eu não sei nem fazer a movimentação padrão do jogo. Vou movimentar igual a barata louca. Bom, eu vou fazer, galera. Eu vou fazer. Eu vou entrar no jogo aqui pra fazer essa move. Relaxa, família. Relaxa. Ô, chat, aproveitar que nós tá aqui no Instagram, mano. Nós tá aqui no Insta, moleque. Me segue lá, ó. Tá ligado? Bateu 850 mil seguidor. Falta um humilde. Um humilde, chat. Vou mandar o link pra vocês aí, viu? Pra vocês me seguirem no Instagram. Falta um humilde pra gente bater 850. Aí vai faltar 150 pra 1 milhão, mano. Vou flodar esse link aí. Eu quero geral indo lá seguir, irmão. Geral. Aí, ó. Pra cima! Deixa eu entrar no jogo rapidão. Ô, falar pra vocês. Hoje tem jogo, né, mano? Hoje tem jogo Corinthians e São Paulo, rapaziada. Vocês estão torcendo pra quem, chat?
Moleque, vocês sabiam uma curiosidade sobre mim, que era pra eu ser São Paulino? Porque a família da minha mãe toda, né, aqui por parte da minha mãe, que mora em São Paulo, são todos São Paulino e roxo, tá ligado? Doente. São Paulino daqueles que vai carreata, é briga organizada, pega um porrete de madeira na rua e bate nos outros da torcida rival. Não, tô brincando, não chega nesse nível, não. Amém, né? Mas, tipo, o pessoal torce bastante. Minha irmã, pô, fanática, irmão, fanática. Minha mãe. E aí, eu tive minha fase, né, de torcer pro São Paulo, já torci já quando menorzinho. Mas acabou que eu nunca fui tão encantado pelo futebol, não, pra ser bem sincero, sabia? E aí, desisti. É, e hoje em dia eu não torço pra ninguém. O futebol tem minha torcida em época de Copa, mano. Copa do Mundo eu torço bastante. Pinto cabelo, compro roupa, tal. Saio na rua, assisto no telão. Tá ligado? Torço de verdade, mano. Mas fora isso, fi, esqueça. Esqueça, moleque. Deixa eu botar aqui o link da minha live pra pegar o contador, família. Só um minutinho. Tamo com quanto, hein? Falar em contador, ó, deixa o likezão. Tamo com 7.374 likes. Bora bater 10k? Metinha tá fixada aqui nos comentários, mano. Pra cima. Deixa eu colocar aqui o contador pra vocês acompanharem em tempo real. E tá aí, ó. Pra quem gosta de ver o trem subindo, tá aqui. Só deixar o like que o trem sobe. Freitas, usa o pet Lontreta com o Camir. O que, que o Lontreta faz? Lontreta, mano. Nome feio da peste, mano. Lontreta. Bora, bora, bora. Bom, deixa eu ver o que tem de novo nesse jogo. Escolha Royale, dominando o mal. Esse evento é o da mão. A gente já chegou a ver ele? Eu sei que a mãozona a gente recebeu, que é o emote, né? Inclusive, eu tô usando até no buia. Que na hora que eu dou o buia lá na partida, puff, meu boneco senta, tá ligado? Na mãozona vermelha lá. E aí fica igual um troninho voando. É style, filho. Aquele ali é drip. A partir de 9 diamantes. Grande prêmio garantido em 8 tentativas. Olha só. Será que é isso mesmo? Ah, é aquele evento roubado, né? Essa jaqueta aqui é top, hein, rapaziada? É da feminina? Eu acho que é, né? Mano, essa jaqueta, ela não tem pra versão masculina. Só que a mesma jaqueta dessa, porém a verde, sabe a verde? Ela tem. Inclusive, eu vou até colocar, família. Porque eu acho essa jaqueta, mano, muito bonita, entendeu? E ela é bem antiga. Antigamente ela era muito rara. E aí, com o tempo, o pessoal parou de usar. Se eu não me engano, quem tem skin fixa com ela é o Cauã da Loud. Aqui, ó. É essa, tá vendo? Essa daqui é a versão masculina. Deixa eu botar aqui uma calça anjo. Olha só, fica mó bonito, tá vendo? Top demais. Já montei um lookzinho top. Vem com as notas, chat. Aí. Fala, rapaziada. Se não tá bonita essa roupa. Deixa eu ver como que é. Aqui tá no evento aqui, que eu já esqueci. É aqui, ó. Escolha Royale. É diferente, ó. Tipo, a tonalidade, as cores são diferentes. A ideia é a mesma. Só que a jaqueta é diferente. Tem a verde também, né? Tem uma dessa aqui, porém, verde. Só que eu acho que é feminina. Enfim, é bem confuso. Mas essas blusinhas aqui são bonitas. Vou usar ela, família. Eu acho que ela fica muito mais bonita com a calça jazz. Deixa eu ver. Aí, ó. Fica mais style, né? Tem a calça verde também. E aí, rapaziada, qual calça? Angelical, jazz, calça verde. Qual que eu coloco? A Garena tirou a movimentação da tela parada. Irmão, movimentação da tela parada, que é isso, brother? Que é isso? Os caras inventam cada coisa, cada mecânica nesse jogo. Eu só conheço a mecânica de errar rude, essa daí eu domino. Eu domino como ninguém, irmão. Fala sobre errar rude, é com o Freitione. Aquele gelo, se agacha o gelo não sai. Aí você tá falando com a pessoa certa. Jazz, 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 jazz. Demorou, vou usar a calça jazz então. Muita gente tá pedindo pra usar ela. Fechou? Coisa linda. Deixa eu ver esse evento aqui. É o de girar até conseguir o prêmio principal, né? Você consegue ele no final. Você tem que remover dois itens, tá ligado? Eu recomendo vocês remover os prêmios principais, né? Porque aí você vai ganhar só carta, só caixa, quer dizer. E aí no finalzinho você ganha a jaqueta e o emote. Eu não vou gastar meus humildes mil diamantes nesse evento aqui não, filho. Deixa eu ver aqui se tem alguma novidade. Tem a recarga e essa AUG aqui. Ô, louco, a AUG do dragão aí, ó. Top demais, chat. Caraca, arma royale. Faz tempo que eu não vinha, né? Olha só. É arma royale isso? Menu royale. A Garena trocou de nome. É arma royale. Não, não. Tem menu royale na cadeia aqui não, Garena. É arma royale, filho. Só os antigos vai lembrar. Fera das lendas. Gostei dessa alguizinha, viu? Bonita. Vou pegar. Eu não tenho ela. Bom, deixa eu ver o correio antes. Ah! Olha só, moleque. Recebemos duas coisas, hein? Toma.
Toma, vai, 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 toma. Ó o quadradinho. Gelo do rio. É rio? Rio de Janeiro? O Rio de Janeiro continua lindo. É do rio esse gelo aqui? Que isso? Parece um ônibus. É um ônibus, né, chat? Sei lá o que é isso, mano. É um carro? É um avião? Não, é o freitão. que é isso? Eu vou usar, vou usar. E aí recebemos o quadradinho da Anitta. Opa! Cê é louco, vou usar nada. Não vou usar nada. Fuja, F-U-G-A. Se eu colocar essa skin aqui vai dar merda, rapaziada. Será? Será que eu coloco ela, família? Por nossa conta em risco? Mano, vou colocar, hein, velho. Oxi, é dentro, fi. Calma aí, vou coletar. Coletar rapidão. Cara, essa trollagem foi pesada, viado. Essa trollagem foi pesada. Saiu 10 mil pessoas da live. Gente, eu que cancelei aqui o envio de dados pra live, tá? Não travou não, mano. Tava zoando vocês. Essa brincadeira me custou 10 mil pessoas na live, tá? Tava com 24, foi pra 10. Então, compartilha aí, chat. Dá uma compartilhada de cria aí, fechou? Mano, cada um manda pro amigo, mano. Tem 20 mil pessoas. A gente pega 40 casão. Faz a boa aí. Cara, meti o louco agora, hein, mano. Que brincadeira sem graça. Meu Deus do céu. Bom, deixa eu equipar aqui tudo. O gelinho. Essa roupa, precisa fazer alguma coisa pra ela mudar? Ou ela fica mudando passivamente? Tipo, infinitos. Deixa eu ver. Eu acho que é o peitoral que faz mudar, né? Mano, essa calça é top, mané. Gostei. Bom, inicialmente, família, vamos usar a skinzinha completa, tá? E aí depois a gente monta um look. Na hora da ranqueada ali, a gente monta um lookzinho top com ela. Só que eu gostei, hein? Essa máscara aqui é doida, ó. Olha essa máscara, ô chat. Ué? Mudou? Essa versão aqui é top, ó. Dessa máscara. Eu queria que ela ficasse assim pra sempre, se eu tirar o peitoral. Ela não muda? Ah, ela muda. Eu achei que era o peitoral que fazia mudar. A calça, só a calça que não muda, né? Bom, vou colocar aqui a roupa completa. Cadê ela? Ih, corei. E ela é dourada, hein, chat? Nossa, já prepara, ó. Prepara bumfunfa, filho. Quem quiser pegar essa roupa aqui vai ter que desembolsar a nota, hein? Coloquei, boa. O que mais a gente recebeu, mano? Eu coletei tudo. Tá aqui, ó. Recebemos uma faquinha, adaga, sussurro interior. Ganhamos uma M14. Caraca! Que arma bonita, doido. Eu achei que era uma 12. M14. É aquela de rajada de um tiro, né? Nossa senhora, top demais, mano. Essa é bonita. Pesadelo interior. Olha, foi adicionado à lista de desejos. Ué, vou adicionar a lista de desejos. Não sei nem pra que serve. Olha que top, mano. E aqui recebemos também a bisão. Olha a bisão. Caraca, irmão. Agora só falta, né? A Garena melhorar a bisão de novo, porque ela tá pedra, horrível. Garena tem que dar uma moral pra nossa querida besouro aí. Entendeu? Mas essa daqui é bonita. Olha o cano, chat. Ai, mó buracão, mano. Mó buracão dessa arma aqui, irmão. A quinta série ataca na hora, filho. É automático, mano. É, galera, não tem o que fazer. É uma habilidade passiva que vem com o ser humano. A quinta série ataca na hora, filho. Olha o tamanho desse cano. Que bisão doida da miséria, moleque. Gostei, chat. Gostei. Nota 10. Olha lá, tem uma mão, tá ligado? Tipo uma garra pegando a arma, tá vendo? Umas garras das trevas. E aí a garra pega no cano lá, ele mil vezes. E aí o suporte dela, que é pra ser onde é o cartucho ali, né? É tipo, sei lá, um chifre, mano. Cara, toda detalhadazinha. Gostei, hein? Top demais. Tem outra? AC-80. AC-80 sussurra interior. Bom, a AC-80 ela não é muito trabalhada não, né? Padrãozinha. Bonita. Bonita. Mas não é tão trabalhada igual as outras, não. Agora, esse M14 aqui tá doideira. Bom, deixa eu coletar tudo. Coleta tudo. Bom, vou equipar, né? Vou equipar aqui a bisão, a AC-80 não vou equipar não, e a M14. Fechou, rapaziada? Vou deixar essas. A faquinha nova eu não vou equipar, né, galera? Porque, pô, a gente tá com a bananinha daquele jeito, ó. Cadê? Armas de contato. Aí, a faca do Freitione. Banana! Mó grandona, moleque. Fica na cintura como? Daquele jeito. Olha o tamanho dessa banana! Você é louco! Aí tem a faquinha vermelha, que é top também. Combina muito com essa skin. Gostei, hein? Curti, velho.
Tem o Akunai, né? O chinelinho da mãe, que não erra nunca. Top demais. Só que eu gosto da banana. Ah, mas se bem que eu tô pensando em usar essa daqui nessa roupa, hein? Vou deixar a banana, vai. A banana é coisa linda. Fechou? Deixa eu botar uma arma no lobby, galera. Porque eu tô sem, né? Toda vez que eu entro no lobby, eu não tenho nada pra ficar dando uns tirinhos. Vou botar essa Mac 10 aqui, ó. Boa. Aí a gente bota pra mostrar no lobby. Fechou, rapaziada? Equipamos gelo, tudo certo? Boa. Agora é só jogar, né, chat? Valeu pelo membro, Lucas! Boa noite, Freitione. 8 meses. 8 meses, meu lindo. Obrigado, irmão. Você é fera, viu? Lucas N44, o monstro. Bom, beleza. Agora é só jogar. Que isso? Novo evento? Evento na partida mudam periodicamente. Use isto a seu favor para derrotar seus inimigos. Chegada em comum. O airdrop cibernético foi colocado no lugar que você conhece. Eu conheço. Eu não conheço, não. Bom, vou jogar um CSzinho aqui, rapaziada. Uma partidinha com aleatório. Vamos ver no que dá, né? Minha call tá desligada. Eu achei que tava ligada. Que susto! Bora. Deixa eu pegar uma... duas USP aqui. Chegada em comum. Ih, tem drop no CS também, é? Airdrops de defesa avistados. Qual que é o airdrop de defesa? Aquele de evoluir? Acho que é, né? Mas esse drop já não tinha no CS? Ai, deixa eu tacar o manequim pra cá. Será que eu consigo fazer a play? Eles vão achar que eu vou pra lá. Eu fui. Cara, eu dei só capa. Para de roubar kill aí, doido. Aí, ó, pelo menos peguei uma, né? Finalmente! Uma killzinha. Dei quanto de dano? 500, você é doido. Era pra eu derrubar 3 bonecos. Pô, o Santino tá roubado, viu? Tô gostando bastante. Vamos pegar a visão, chat. Fih, já prepara, tá? Pro público mais sensível, que não gosta de ver um dano amarelo, feche os olhos. Porque agora a chinela vai cantar, filho. Eu já tô no temático aqui. Já tô com a skin do... é um diabo. Que é pra fazer jus ao nome. Vambora. Peguei logo a bisão também. Acho que a Garena quis fazer, tipo, uma piada, tá ligado? Botar a bisão como essa skin. Porque sabe que a bisão só dá peito hoje em dia. Eita. Aí, o bonitinho ali, chat. Não é lógico. Ah, você é meu, danado. Eu vou dar peito porque eu não quero perder essa kill. Aí, ó. Pronto, resolvido. O que que ele tinha? Caralho, meu time. Que isso, meu time? Ah, deixa os inimigos jogar também, rapaz. Essa galera tá muito serelepe, ó. Ó o Woodsonzinho. 3 kills da lenda. Só que eu tô com mais dano, né? Não é segredo. Vai ficar roubando kill dos outros aí. Bora, bora, bora. Deixa o like, rapaziada. Quase batendo a meta de 15 mil likes. Daqui a pouco eu atualizo, chat. Acabando essa partida, eu já atualizo a meta. Mas eu acho que eu vou ter que jogar pra 20 mil, né? Porque vocês estão muito insano hoje, mano. Geral fortalecendo na dedada. Coisa linda, galera. Coisa linda. Olha o drop de defesa aqui. Ai, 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 ai. Tem que tacar um gelo. Gelo do rio. Tô evoluindo o drop? Ai, perdi uma AWP, família. Já era. Lá o de Jorge tá em ação. Ai, filhote, bota a cara aí. Você vai tomar? Não é segredo? Ah, não é segredo, né, família? Cadê todo mundo? Ai, tem um cara lá em cima. Como é que sobe lá, chat? Cadê um? Ele derrubou outro? Só falta o de cima. Ai, ai, ai! Vou relar meu kit, nada. Dá pezinho, doido. Pezinho. Pezinho, pezinho. Pezinho, burro. Vou salvar também, ó. Tô brincando. Salvar é uma coisa, agora gastar a gila é outra, né? Aí desumilde, moleque. Deixa eu pegar uma arma pro meu parceiro aqui, mano. Aí, ó, peguei sua visão, meu consagrado. Vem comigo, rapaz, tudo calculado. E aí, meu guerreiro? Pega aí, doido. Aí, ó, pra tu, meu consagrado. Boa, moleque, pra cima, hein. Nice, rapaziada, tô de double AWP, mano. Cara, sabe o que seria muito legal eu usar no CS? O Tatsuya. Por quê? Galera, o Tatsuya, ele tá voando todas as casas, mano.
Você dá o dash de um telhado pro outro, você chega onde você quiser, tá ligado? E aí com o Santino não dá pra fazer isso. Moleque, eu de double alp aqui, pegaria o Tatsuya, filho, você ia voando. É meu time insano de parafal. Como é que eu chego nessa casa aqui? Não tem como não, né? A Garena nerfou a subidinha ali. Calma aí, não é segredo, filho. Aí, ó. É o Freitione, né, vida? Calma aí, ó. Pulando e dando, ó. Pulando e dando. Que isso, time? Que isso? 4x0 fora o baile, hein? Você é louco? Será que foi muito fácil, mano? O que, que eu falei que eu ia fazer, família? Falei, ah, é botar o Tatsuya pra sair voando, mano. 6 killzinha, 2.600 de dano, Freitione MVP daquele jeito. Vambora, hein? Deixa eu botar o Tatsuya aqui. Santino é um personagem bom, só que eu acho que pro CS, o Tatsuya nessa atualização tá bufadíssimo, voando tudo. Ué, cadê o Tatsuya, meu Deus? Aqui, ó, eu achei que a Garena tinha removido, que susto. Ih, trocou a roupa, chat. Calma aí, deixa eu botar de volta. Essa roupa aqui tá style, hein? Você é louco? Essa daqui tá on fire, ó. Cadê a skinzinha do... do diabo? É aqui, ó. Nossa, é a primeira de marca selecionados. Boa, coloquei. Vambora, startar uma partidinha aqui. Galera, vou postar um stories, hein, mano? Postar um storyzinho divulgando a live, coisa linda. Aqui, ó. Salve, turminha! Já estamos em live aqui no YouTube, ó. Quase 30 casão na live. Fechou? Clica no link, vem com a gente. O chat já tá aqui daquele jeito, mais movimentado que tudo. Vambora, hein? Jogando CSzinho. Daqui a pouco tem ranqueada pra cima. Boa. Eu só gravo. Postar que é bom nada, né? Não, eu vou lembrar de postar. Relaxa, galera. Relaxa. Não vou esquecer, não. Prometo. Caralho, caí contra o Bling Bin Laden, mano. O cara saiu do BBB pra vir jogar com a gente. Roubei um. Vixe, do Neidon drop. Calma aí, danadão. Morre! Levanta. Miserável. Ah, derrubei a guria ali 3 vezes, família. Que isso? O cara chegou, botou a poça laranja, irmão. Ah, esse mapa aqui, mano. É esse mapa que é o top pra voar. Deixa eu comprar uma P90. Jogar essa foice fora. Esse mapa aqui eu vou voar. Deixa eu só postar o stories aqui. Galera, a gente vai fazendo por etapa, mano. Pra agora, de imediato, eu vou só colocar no Instagram aqui. Pronto. Botei o vídeo. Aí, quando acabar esse round, eu coloco a legenda, entendeu? Vamos por etapa, chat. E eu só tenho um dash do Tatsuya, hein? Não sei se dá pra muita coisa, não. Vai dar pra fazer isso daqui, ó. Calma. Como é que eu vou fazer isso, meu Deus? Boa. Ah, você sabe muito, né, irmãozão? Tinha que carregar o outro, rapaziada, pra gente ir pra cá, ó. Não me abandona, não, hein, ô Maxim. Fica aqui comigo, danado. Derrubei. Boa, time. Olha lá, olha lá. Ai, ai. Bora, bora, filho. Ah, oh, não deita, mano. O cara me bugou, família. Ele deitou, velho. Eu não consegui pular. Que isso, Maximus? Ixi, botou pra chorar aí, é? Pula, boneco. Oxi, é doida. Caralho, tanto de bolachada na cabeça do cara não morre não, é? Você é doido, tem que... P90 tem 80 balas, tem que descarregar o pente pra derrubar o elemento. Tá maluco, hein, velho? Já é isso. Um arranca 80, o outro arranca 90. Dificuldade da peste. Caraca, eu não mudei a meta de like, né, mano? Daqui a pouco eu coloco 20k, relaxa, família, confia. Confia que eu vou lembrar, mano. Eu preciso postar o stories e mudar a meta. Mamão, moleza, tranquilo. Será que tem algum lugar pra eu sobrevoar aqui com o meu Tatsuya?
Acho que eu chego naquele telhado, hein, rapaziada. Será? Que gelo feio, meu Deus. Deselegante, hein, doidão? Deselegante, hein, mano? Perdemos, né? Quem é esse maldito, chat? Olha lá. Kawaii, surtado. Ô, rapaz. Ele com essa prismes aí, essa boneca Iva. Tá ligado? A Eva, me encarando, entendeu? Não tô gostando não, velho. Que cara chatão, mano. Camperando com a arma de um tiro, dando só peito. E agora, família? O que, que eu pego? Eu pego uma P90 de novo, né? É o que tá tendo. Dá um gelo, time. Um gelinho, tem não? Ah, time duro, mané. Se eu fizer isso, eu vou ficar chateado. Cara, os caras não têm a malícia, né? Se era eu ali, esse Máximo, eu tinha botado 1000 gelo, filho. Velho, esse Kawaii surtado, ele tá... Olha isso, velho. Olha esse cara jogando. De Rafael, doido. Ah, não, mano. Ah, que isso? Daí desanima qualquer um, doido. A vontade de dar uns cascudos, tá ligado? A raspadinha. Família, relaxa. Morri só pra postar stories aqui, tá? Só pra divulgar pra galera que a gente tá em live. Tá tranquilo. Fica suça. Tá na mão. Boa. Deixa eu pegar o link aqui. Eu vou parar de rushar nesse doido aí, velho. Esse Kawaii surtado aí, ele tá de sacanagem, mano. Que moleque miserável, doido. Copiar link. Colocar uma setinha, né, pra ficar bonito. Foi. Postamos, hein. Cara, os caras empatam o jogo, não é possível. Pelo amor de Deus, velho. E aí, meu time? E aí, tropinha? Bora reagir, né? Você é louco perder pra uns botecos desse? Mano. Galera, eu sei onde o Kawaii surtado vai camperar. Eu sei, eu conheço. É naquela janelinha da maldade ali, tá ligado? Da base deles. Mas eu vou voando, filho. Literalmente, tá? Eu vou voando. Deixa ele. Você vem aqui, ó. Ó. Ih, caralho, não pulou. Olha esse cara, mané. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus! E agora ele... Jogar contra alguém assim, velho. Nossa, até engasguei, mano. Galera, ele tava atrás do carro ali no canto do mapa, mano. Nunca ninguém antes na história do Free Fire tinha camperado naquele lugar. Eu ia subir igual o Vini tá subindo e ia fazer a mesma coisa que ele, ó. E sentar ali a rip em quem tava nessa base. Ah, não vai perder, chat. F. Chuva de F, mano. Perdemos. Ah, eu não posso deixar. Eu não posso deixar a gente perder pra esses caras, não, velho. O Kawaii surtado tá com 5 kills, 2 mil de dano. Meu Deus. Que personagem esse cara tá usando? Evelyn, Tiva, o Lobo, que eu não sei o que faz, eu sei que é de dar peito, Rafael, e o Bomberman lá. Meu Deus, família, e agora? Mano, seja o que Deus quiser, eu vou pra cima. Já bebi um energético. Já vou dar um dashzão bolado aqui, ó. Tentar pegar eles vindo, tá ligado? Ai, que isso, doido. Sai dali, senão vai dar merda. Ele vai fazer granada. Família, não tem como não, mano. É impossível. Me perdoa, mas é impossível. Derrubou. Boa, boa! Como assim? Eu morri pra quem, Jesus? Cara, você é louco, mano. Os caras é muito forte, chat. Olha o Kawaii surtado. Meu Deus! Meu Deus, ele tá com poção. Mandou bandeirão!
Ele mandou bandeirão! Que cara miserável, mano! Perdemos! Astro, Astro. Meu garoto, sem pressão. Se você vencer esse jogo, eu prometo. Pelos deuses Aesir, que eu não vou deixar que o nosso time sucumba no próximo round. Astro, você só precisa levar esse round, Astro. Você tem uma M10 nível 3, irmão. Ah, não, mano. Nós perdemos pro surtado, viado. Kawai surtado, mano. Esse cara jogou igual um maníaco, viado. Ele carregou o time dele, 7 kills. Você é louco, irmão. Tem como eu ver o perfil dessa lenda aí? Entra pelo histórico. Detalhes. Apenas existindo, Léo, 20... Pô, o cara tem 22 anos. Pai de família, doido. Barbudo, tá ligado? Pô, tá ligado? Você pensa que o cara vai estar lá sustentando a família e tal, levando pão de cada dia? Não, ele tá fazendo o quê? Sentando o dedo no Free Fire, irmão. Ele tá dando peito nos outros no joguinho 3D aí de digital, entendeu, velho? Você é louco esse Léo aí, irmão? Que decepção, brother. Deixa eu ver, perfil. Contra squad, CS ranqueado. Taxa de tiro na cabeça 20%. Botar o meu gato Raja, o meu cachorro Koda pra jogar Free Fire, eles faz 30%. Ave Maria, doido. Cara, eu tô indignado, irmão. Não, os caras jogavam muito bem, velho. Os caras se posicionavam certinho, não tinha como ganhar, não. Impossível. Eu fui passar ali em Factório e eu perdi o colete, brother. Tá ligado? Eu tomei ali um pedala robinho, meu colete explodiu. Não teve nem o que fazer, velho. Aí depois eu subi no segundo andar, tomei outro tiro, velho. Não sei nem da onde. Os caras têm um nível estratégico de gameplay muito altíssimo, impossível ganhar. Bom, agora a gente vence, né? Perdi a proteção de patente. Se eu perder esse jogo aqui, é menos uma estrela, irmão. Não pode. Os caras dando muito dash ali. Eu tomei capa? É, por que eu tô com essa vida? Aqui eu não vou conseguir derrubar ninguém, né? Ai, ele ia tomar o voante mais bonito da vida. Boa, finalizei. Para de correr, danado. Ah, ele tinha uma katana, mentira. Matei ele, qual é o nome desse maluco? Okotsu. Não, ele vai finalizar, Okotsu, não deixa. Que raiva. Boa, Kotsu. Vixe, x1x2. Parada não começou muito boa pra gente não, viu, rapaziada? Esquerda, irmão. Acho que ele tá sem kit. Tapa na cara. Ele é doido, ó. Ele atira primeiro, filho. Ele não tem medo de analógico, não. Moleque, vamos tomar bandeirão do Maxim da Calça Angelical. Meu nome é Maxim da Calça Angelical. Cara, rapaziada, estamos sendo humilhados hoje, hein? Já diria Charlie Brown, dias de luta, mano. Hoje a gente tá num dia de luta que a gente tá apanhando e recebendo bandeirão da prefeitura. Bandeirão público, tá ligado? Poste. Não dá nem pra chamar de bandeirão, você chama aquilo de poste. Aonde você sai na rua, tem um, tá ligado? Público. Dos botecos, mano. É uns botecos sinistros. A net de um do meu time caiu, eu acho. Tá atirando sem parar igual doido ali. Tá. Ok. Muito longe, hein? O cara avançou ali na minha base. Eu acho que ele vai pegar o off. Olha que covarde, mano. Eita. Calma aí. Oxi! Senta o dedo nele, velho. Senta o dedo nele aí, ó. Apeito nesse cara aí, filho. Oxi, é doido, é? Aí, ó, pronto. Você é doido? O amigo dele tá de Mac 10. A gente tem que abrir vantagem.
Eu topei tudo também, família. Tá pensando o quê? Ah, é o da Mac 10. Eita! Só Sats! Gelo invertido, piré! Piré! Que diabo é piré, mano? Quem se chama piré, brother? Lá vai ele, ó. Aí o Freitione. Pelo menos levei dois nesse round aqui, tá? E meu time vai entregar o ouro, ó. Pro último, ó lá, ó. Pra quê ficar dando aberto pro cara que tá no cover, tá ligado? Não tem necessidade, mano. Sobrou só o nosso herói, o piré. Pra fazer história. Pra fazer bruxaria, piré de Mauá. Tá bom, ele foi. Eita, ele foi. Ih, mano, que esse time tá arrumando, irmão? Daqui a pouco eu vou ligar a call igual aqueles caras tóxicos que só liga a call pra xingar, entendeu? Pra xingar o time. Não fala nada o jogo todo, só liga a call pra xingar. Vai ser eu daqui a pouco. Aê, aê, tropinha, pelo amor de Deus, tropinha. Ô, piré. Ô, piré. Vou falar mal do piré, mano. Bora. Agora eu tô com arma, agora dá pra jogar esse round aqui. Desert contra Mac 10 é ossada, mano. Não tem muito o que fazer, não. Mano, eu tô tomando uns tiros doidão hoje, velho. Atrás do cover, pá. Ah, morri, velho. Os caras avançou tudo na nossa base aqui. Meu time tá tudo na direita, velho. Essa rapaziada tá metendo louco, irmão. O cara tá mandando bandeirão pra mim, ferrou. Ó o piré, doido. Chat, bora de ranqueada, impossível. Vamos ter que ir de ranqueada, velho. Live da ranked, mapa aberto. Ué, ele deu um tiro em alguém, saiu sangue. Os caras tá jogando juntinho, pô, sincronizado. Nós vai tomar pisa. Vai ser chuva de pisa aqui, família. Olha, de USP, mané. Os caras tá matando nós de USP. Mataram meu parceiro Piré. Ele tá perdendo pro Piré. Não dá nem a hora. Já tá morto, filha da puta. Ah, Zé da Manga. Ah. Cara, liga pra cal pra xingar o time aí, mano. Porque nós tá numa situação difícil, beleza? Só que é o bem bom, mano. Só que é quando tá ganhando, quando tá no topo. Não era junto na alegria e na tristeza, irmão? Dito isso, não vou morrer mais não. Não quero mais tomar pisa. Agora eu vou xingar também. Yeah, doido! Derrubei dois aqui, doido! Faz alguma coisa aí, doidão! Dei bronca também, mano. Ô, piré! O filho da puta do piré foi rebolar, minha. Ele foi rebolar, mano. Piré, eu te odeio. Eu te odeio, piré. A gente não vai perder esse jogo, velho. Olha lá, vai tomar na direita, ó. Ele não tá ouvindo. Que piré maldito, mano. Ele foi rebolar pro cara, velho. Me deixou morrer, irmão. Ó, piré que é da Mu! Piré! Boa, piré. Esse piré tá maninha com o chat. Ele tá doido, mano. O cara tá... Você é louco? Que cara miserável, doido. 1/3, irmão. Bora jogar aí, filhote. Fazer alguma coisa, meu patrão. Vai ficar rebolando e dando murro nos outros. É, nós tá aqui dando a vida pra ganhar esse jogo. Você é doido? Não, achei que esse cara tinha morrido, mano. Apareceu assistência por quê, chat? Não, quero matar um aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, tropinha. Vamos, tropinha. Empurra, chat.
Pega essa alga, esse gelo, boa. Mano, o Piré deu confiança pro time, hein? Piré deixou nós forte. Ai, se nós ganhar isso daqui vai ser histórico, rapaziada. Vai ser histórico, irmão. Será que eu consigo fazer uma jogada mitológica aqui, chat? Será que é muito perigoso, mano? Ah, quem não chora não mama. Eu vou pra cima. Eu não sou de tá freando, filho. Eu que tô carregando esse time de acéfalo. Aí, ó. Aí, ó. Deu... Oxi, cadê meu gelo? Botei pra chorar, correram! Aí, seu boteco. Eu tô nervoso, ô chat. Caralho, tropinha, pelo amor de Deus, tropinha. Ô, mano. Ô! Ô! Equipe, o último está de sniper. O time deve estar doido, filho. Granada! Ah, o Okotsuki tá vivo, filho. Ele tá com 8 kills. O moleque tá com a confiança lá em cima, ó. Aí, ó o Okotsuki, chat. Boa, tropinha! Boa, tropinha! Vamos, meu time! Empurra, chat! Empurra! Dá pra ganhar, hein? Mapa de deserto, mano. Eu acho que essa vai ser a escolha perfeita pra esse jogo. Vamos tentar tirar uns HP, tá ligado? De Alp. Deixar os caras ralfados. E aí depois, irmão, vapo. É vapo, brother. Pneu é pros fracos. Ixi! Não chegou, não. Cento e cinquenta, ruxa. Calma, família. Pelo amor de Deus, é seu boteco. Ô, parceirinho, você é um bosta, ó. Ó o emote da privada pra ensinar que você é um merdinha, doido. Você é um cocô, irmão. Pega o kit aqui, ó, seu horrível. Pega o kit aí, horrível. Pega aí, horrível. Você é fraco, rapaz. Você acha que ficar cravando esse seu poste no chão pra mim vai fazer você ganhar alguma coisa? Saiu, mano. Derrubei um espírito aí. Relaxa, Piré, relaxa, Piré. Avança. Tá salvando, mano. Acho que eu me mato pra granada, tá suave. O cara saiu bem na hora, velho. Vai sentar o dedo em mim, é? E aí, tropinha? Ô, Piré! Bora, Piré! Caralho, Piré desumilde, família. Olha lá. Esse Piré é um corno, moleque. O cara fez... Ô, papo reto, irmão. Papo reto. Esse Piré é um maldito, chat. Fez 2 kills no jogo, tá ligado? A única coisa produtiva e útil que ele poderia ter feito nos 8 rounds que ele jogou era ter me salvado ali na escola. Ao invés de me salvar, eu do lado dele, tá ligado? Derrubei o cara. O Piré foi lá do lado do cara, tio. Eu morto no chão, tá ligado? Eu morto, igual um saco de esterco. O Piré passou com a arminha dele na mão. Do lado do cara. Aqui. Faz ideia. Ficou assim, tio. E eu lá. Eu no chão. Não. Eu tava no chão, viado.
Tá ligado? Não, papo reto. Eu achei muita maldade. Eu assim, ó. Pirê! Pirê! Me ajuda, Pirê! E o Pirê lá? Aí, não liga a cal, não fala nada. Quando vai falar alguma coisa, você pensa que ele vai abrir a boca e sair algo que preste. Ele, ô, derrubei o cara, tá salvando, tio. Pô, vai se ferrar, time lixo, tio. Ah, Piré, pelo amor de Deus, irmão. Vai cagar no mato, meu parceiro. Vi demais essa bomba aqui, hein. Oh. O Piré me deixou doido, menino. Vou jogar mais um, vou jogar mais. Esse CS aqui deu um gás, mano. Deu um gás. Nossa, hoje a live vai ser do CS. Minha câmera tá pra baixo demais, doido. Aqui eu acho que tá bom. Aqui ficou top. Meu nome, cadê o meu grupo? Caralho, caiu com os marginal. Família, vou tá mutando a call aqui, beleza? Caiu da puta, né? Ai, meu Deus, muito cara. Muito cara o quê, né? Ô, dei capa de 195 no de preto aí, hein? Ah! Só vem pra mim, preto, cara, que teu fã. Boa, boa, boa. Morri. Me salvei. Cara, o cara me deu uma catanada a 10 mil quilômetros. Tiva, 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 tiva. Boa, boa. Eita, time de telador da peste, menino. E aí, rapaziada? Bora, Freitas, manda salve, Freitas. Salve pra quem, mano? Pra mim, cara. Pro XPZ, eu sou teu fã, cara. Te amo. Pra quem, mano? Pro XPZ, cara. Não é possível, não, dele. XPZ não tá pedindo salve. Jura que o XPZ tá pedindo salve pra mim, chat? Eu odeio o XPZ, velho. Eu não gosto de nenhum telador, mas o XPZ é o mandante, tá ligado? Caralho, onde eu vim parar? Vou desmontar o XPZ. E aí, XPZ? Tô te dando uns conteúdos aqui, hein, irmão. Ai, trilhares. Visão preta, visão preta. Eu te amo, cara, te amo. Mano, derrubei o maluco lá em cima, doido. Oxi. Que isso? Você tá de suia? Ah, mandou um poste! Ele mandou um poste, mano! O cara colocou um poste aqui, ó, no canto do mapa, time. Me ajuda, mata ele. Fala assim do... Ô, Freitas. Tem box, tem box. Fala assim do meu bandeirão, não. Pelo amor de Deus, que bandeirão, isso daí é poste, doido. Não fala assim. Aí, deixa eu mudar minha meta de like aqui, irmão, que tá 10 mil likes a 2 mil minutos. Ai, que cara cansado, viado. Eu peguei a minha kill? Ô, XPZ. Ei, XPZ. O XPZ tá surdo, mano, tá ouvindo não? Ela tá me ignorando, rapaziada. Quer responder não, XPZ, ó, que lixo. Depois tá se vitimizando lá no TikTok. Ah, morri, ó. Ai, que cara do gelo bom. Família, me ajuda, família. Ai, que cara ruim, viado. Tá levantando minha kill aí, doido. Derrubei sua capa. Bom time, o cara saiu da minha cabeça, derruba ele. Boa time, boa time. Caraca, é isso aí, turma, excelente, mano. Excelente, povo. Ô, chat, XPZ tá me ignorando, o XPZ, olha. Aí ele fica postando lá no TikTok que eu fico removendo ele, postando com música de triste, tá ligado? Ele posta um vídeo lá, eu removendo ele do grupo, porque ele já jogou, ele é telador, cai comigo toda vez. E aí eu tô dando código de equipe pro meu chat ter a oportunidade de jogar comigo pela primeira vez. Aí ele entra, eu removo, ele posta lá. It is way my heart.
Aquela música do Toguro em pleno 2023. Aí os comentários, nossa, esse Freitas fica te removendo, ele é desumilde, né? Como ele é desumilde. Cara falso, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano, tá em 2018, né? Calma aí, seu boteco. Finaliza aí, tropinha. Vou pegar essa MP5 dele aqui. Calma aí, doidão. Ali, o último vai ser na USP, hein, tropa. É, Tatsuya. Perdeu de ser humilhado. Galera, daqui a pouco vai ter ranqueada. Relaxa, mano. Acho que eu vou jogar só mais essa daqui. Que horas são? 8h20. É, só mais essa daqui, eu acho. Depois vai ter uma ranquezinha pra nós. É porque o CS hoje tava da hora, mano. Gostei. Caí com uma galera dos aleatórios aí. Gente boa, né? Que às vezes tem os haters que fazem um entretenimento da hora também. Igual o Piré. Jogava nada, só reclamava. Ligava a carro e xingava o time. Mas era engraçado. É, mano. Por que que não saiu o meu gelo? Não entendi. Errar, eu errei. Derrubou os dois, né? Ai, velho, esses caras é muito boteco, chat. Juro, mano. Olha lá, 4x1, ó. 8 kills na mão da lenda. Aí os caras todos desaforados, tá ligado? Mandando bandeirão e os cambal, entendeu? Barbaridade. Bom. Coisa linda. Rapaziada, agora a pergunta que não quer calar. Vocês querem um código de equipe ou quer ranqueada, mano? Código de equipe? Tem muita gente que fala que eu não libero código de equipe, que eu só quero saber de aleatório agora. Vou liberar um código de equipe pra vocês jogarem comigo, entendeu? Ou eu jogo ranqueada? BR, BR? Rank, rank? Todo mundo quer rank, né? Beleza, beleza, galera. Demorou, é vocês que mandam, né, meu chat? Se vocês querem ranqueada, vai ter ranqueado, ué. O que vocês não pedem sorrindo que eu não faço chorando, entendeu? Só que eu tinha que montar, ó. Tá vendo essa roupa? Eu joguei com ela no CS, né? Só que eu não curti muito a skin completa, não. Acho que a calça vai ficar muito massa. E esquece. Essa calça aqui é daquelas que buga, tá ligado? Buga muito. Buga em todas as roupas, mas nessa daqui ficou maneiro, ó. Aí, já deu um tchan na roupa, tá vendo? Tirei aquele peitoral que fica mudando toda hora. Aí, ó. Top das galáxias, mano. Pronto. Notas, chat, pra nossa skinzinha. De 0 a 10 aí. Top demais. E agora vamos pra ranqueada. Vou esconder tela, pros caras não conseguirem ter lá. Enquanto isso, você vai deixando o likezão aí. Então, 1, 2, 3. Deixa o like, se inscreve aqui no canal e me segue no Instagram. Tamo quase batendo 1 milhão de seguidores, mano. 1 milhãozão de seguidores. Já pensou? Eu não tô entendendo essas notas baixas de vocês não, viu? Tô ficando chateado, irmão. Roupinha mó maneira, velho. Fiz na arte do improviso ali na hora. Boa. Tô com a mira, hein? Vai, tem muito telador, viado. Eu acho que tem muito telador. Olha isso. Olha isso. Fala, tropinha! É muito telador, mano. Você é louco? É telador isso daqui? A Garena não tem uma limitação de quantas pessoas do mesmo, da mesma região ele consegue cair juntas? Não da mesma região, tá ligado? Mas da live, sua entendeu? Batalha, pô, tem 50 pessoas no mapa, 40. Eita, que tanto de drop! Que isso? Será que dá pra pegar? Acho que tem que cair certinho, né? Pra pegar primeiro que os outros. Eu já caí igual a minha cara. Chat, dá pra pegar esse drop? Responde rápido, porque senão eu vou ter que ir atrás de uma arma. Que susto. Ah, é de evoluir, pô. Não, calma aí, então. Não vou cair direto nele, não.
Acabou a bala, mano. Morri. Esperei ele atirar porque eu não sou bobo, né? Eu nasci ontem. Chat, não dá pra cair aqui não, viado. Todo mundo da live veio pra cá, pô. Muito telador, vou embora. Fuja, F-U-G-A. Os caras é inimigo do... Pô, pelo menos deixa eu dar uma luteada aí, rapaziada. Seus covardes. O Kaimbi Mazaki. Vocês viram o tanto de gente no lobby? Cê é louco! Aqui tá safe, ó. De boa, dá pra lutear, fica tranquilo. Mano, tem um M10 ali, hein. Se eu não achar uma arma aqui, eu já vou pra lá. E aí, meu parceiro? O que você tá procurando? Veio pra cima de mim de bisão, né, covarde? Que isso? Tem cara aqui em cima, é? Meu Deus. Veio todo mundo pra cá, filho. Olha lá, todo mundo caindo aqui. Olha os caras descendo de pé. Que isso? Essa partida aqui não dá pra ganhar, não. Tá vindo uma tropa armada pra cima de mim. É muito difícil dar capa de P90 nessa distância. Esse miserável que me matou, mano. Você é louco? Quem é, amigo? Olha, esse daqui é inimigo, ó. O cara quer amizade não, filho. Quer me destruir. Eu vou ficar dentro dessa casa, chat. Que isso, meu Deus. Beleza, a diabinha, nossa colega aqui. Nossa senhora, Frei Jones. Um cara em cima. Ô, turminha, vocês têm kit, mano? Kitzão pro Frei Jones aí? Tá tendo ou não? Kit, kit. Não tem, né? Tá todo mundo duro, mano. Eu tenho que dar um jeito de chegar naquela loja. Valeu, cachorro do mangue. Você é zica, irmão. Você tem também? Obrigado, meu amor. Vamos lá ali, ó. Na parte de cima, pegar o capacete. Olha lá, cheio de loot aqui também. Falei pra vocês que era tudo telador que caiu lá em pack, dude. Você é louco. Fala, meu consagrado. Ó, vem com a tropa, ó. Tem um cara aqui em cima. Ah, sai fora, você vai agachar depois que você já tomou 15 mil capa, filho? Mengão. Ai, puxou. Aqui vazou, família. Vazou o Reginaldo. Vou comprar uma mira. Você é doido, muito cara. Vou marcar um alvo já também. Boa, marca um alvo, compra um quitão. Chavante, chavante FX. O som do meu jogo tá um pouco baixo. Será que é pra mim? Agora tá bom. Chavante, ele quer abrir o barracão, ó. Olha lá, começou a evoluir, coitado. Vai chegar 8 bonecos na porta do barracão dele. Boa noite, Chavaldo. Chavante, podemos usufruir do seu barraco? Olha lá. A fera aqui, coitado. Morreu, doido. Cara, ele tava de bisão, de Trogon. Bom, é isso. Deixa eu ir ali no... Na outra cal, marcar um alvo. Catulichua, bora, tropinha. Galera, esse drop aqui, ele tem alguma coisa de diferente dos outros? Pelo fato de ser de evento e tal, ele é pior, ele é melhor. Eu vou evoluir ele pra ver, mano, olha lá. Airdrop cibernético. Ai. Calma aí, não pega não, ainda nada. Sai do meu airdrop cibernético aí, parceiro. Ih, cara, ele dá Trogon do... Garena tá louca de dar Trogon pros outros assim? Caralho, chat, ferrou. Deixa eu marcar uma vítima aqui. Aqui o Tony.
What's your name? Ave Maria, esse daqui brilhou muito, filho. Toma, olha o ruxadão que eu ia dar nele. E aí, tropinha, e aí, tropinha. Ô, guloso. Oi! Ó, ó, ó o meu Romero aí, hein? Ó o meu Romero, hein? Cadê minha SV Deus, mano? Ah, deixa eu pegar essa M14, já que ela tá com skin. Ó a skin da M14 aqui, que top. É, roubaram minha SV Deus, mano. Qual é, doido? Vou comprar uma aqui, então. Aqui dá pra comprar, né? Aí, ó. Resolvido. Coletão 4, protetor, marcha. Vambora, agora já era, ó. Deixa eu dar uma chupetada aqui. Oxi, mano, a atualização veio, mexeram na chupetinha, mas ela continua bugando. Ih, tô evoluindo o barraco. Aqui, a lenda, vai tomar a Rocket Plocket. Tem um kit na frente, mano. Olha lá, olha lá. Coitado, vai tomar Rocket Plocket, família. Olha como a tropa chega. Ué. Oh, tinha um cara aqui agora, mano. Aí? Vocês estão vendo coisa. Eu não tô enxergando, não. Tô indo de bocão. Caraca, Freitione, foda hack. Foda hack. Vocês destruíram meu carro, seus maníacos. Seus malditos. E agora? Tem que passar safe de motoca, filho. A motoquinha aqui. Vambora, tem uma vaga, hein. Cadê a Saveiro pra gente ir nós quatro junto? Tem uma Saveiro por aí, ô turminha? Aqui a Saveiro, aqui, ó! Dividir e conquistar! Cara, eu não queria destruir a Saveiro, rapaziada. Perdi a kill, perdi a kill, perdi o carro. Perdi minha dignidade, perdi minha paciência. Ih, esse gelo. Oh, tem muita gente aqui, mano. O cara acabou de matar o outro. Na nossa frente, meu Deus. Eu vou indo maluco que tá evoluindo o drop. Ele já é certeiro, tá ligado? Se eu ficar procurando ele, eu vou quebrar a cabeça. Ó o da Saveiro. Sai, doido. Você deitou, é? Ah, era o Califa! Mataram o Califa aqui, ó, rapaziada. Cadê, tropinha? Quem vai entrar? Mas cadê a tropa, mané? Pra entrar na Saveira aqui, na parte de trás. Ixi, tem um danado aqui em cima, hein? É que eu vou matar esse cara com o drop, filho. Sai daí, sai daí. Finge que tá trocando aqui, mano. Finge que nós tá trocando tiro. Ele desceu. Toma. Meu carro caiu ali em cima. Quem é que tá evoluindo esse barraco aqui? É, só doido nessa partida aqui, mano. O cara... Isso, melhor loot do planeta. Calma aí, danado. Calma... Ô, doidão. Calma aí, doidão. Ô, chat. Ô, família. Perdoa eu, mano. Eu não vi que tava no último gás, não, pô. É,
mas o gás, mano, isso daí é muito, muito roubado, brother. O gás não tava arrancando essa paulada toda, não. Do nada eu comecei a tomar 100 de dano, doido. Caraca, velho, é igual cair no conto da sereia, rapaziada. Você fica apaixonado ali, tá ligado? E aí quando você vai ver, você já tá se afogando, brother. Você é louco, eu tava de boa trocando tiro. O cara tava até evoluindo o barracão. Eu falei, pô, tá de boa. Do nada eu olho pra minha vida, puf, arrancando 50 de dano. Falei, você é louco, brother. Perdemos, mas também só tinha dois na partida. O Ômega e mais um. O meu telador morreu. Ele foi tentar pavar minha kill lá, se ferrou, morreu. Que a vida cobra. Aí sobrou o Ômega. Mas é isso, né? Fizemos quantas kills? Ganhamos 51 pontos, 12 killzinha. Tá bom, a partida foi legal. Agora, deixa eu esconder essa tela aqui, velho, pra iniciar outra. Não, vou esperar um pouco, mano. Enquanto isso, deixa o like aí, porque o tanto de telador que tinha nesse jogo aqui é sacanagem. Tem como nem jogar. Oi, Freita, sou o novo inscrito. E aí, Gabriel? Valeu pelo superchat, Pedrão dos Gima. Tamo junto, irmão. Vende diamante, meu brother? Rapaz, mas isso daí tá certo? Tá certo isso? Não sabia que era liberado vender diamante assim, não. É, a galera não dá um come de rabo, não sei, não. Galera, começou, hein? Começou, vambora. Deixa eu mudar a telinha aqui, mudar a meta de like também. Ah, não, tá certo, é 25. Bora. Tentar jogar uma partidinha mais tranquila, né? Porque aquela ali foi loucura, mano. A gente caiu em pack, 43 bonecos veio atrás da gente. Aí fomos pra Bimazaki, todo mundo descendo, parece cena de filme. Pô, a Mac 10 é uma arma gostosinha pra se ter no lobby, tá? Que ela não faz muito barulho e dá pra você dar uma treinadinha maneira. É satisfatório também, pra quem gosta de ficar atirando no lobby. E o mais importante é não fazer zaralhada, né, no ouvido dos outros. Sua batalha, seu estilo. Caí mil. E um drop aqui, é? Esse negócio de drop é doideiro, olha o tanto. Pack, tudo, toda cal tem um drop, mané, que da hora. E o drop vem Trogon, tá entendendo? Meu Deus, quanta gente, morremos. Ó, oh, era pra bater e cair. Viado, acabou a bala. Morre, doidão! Viado, o cara morreu, velho. Caralho, eu tô com a melhorzinha do cenário. É louco. Vou dar essa news aqui. Pra recuperar minha dignidade. Caralho, a net da doutora caiu, mano. Caralho, mataram a doutora, família. Que merda, hein? Cê é louco? Morri, né, tropinha? Esquece, filho. Ah! Muito cara na calma, morri por tios vídeos, velho. Que cara boteco! O desespero da trocação ali, fiz 3 kills ainda, coisa linda. Todo mundo caindo lá de novo. É que bagunça, mano. Tu vai cair aí, irmão? Meu parceirinho, ô meu parceirinho. Pelo amor de Deus, né, meu parceirinho? Morri pra tu na pistola, eu paro de jogar. Olha lá, morreu, ó. Aí, ó. Aí.
Aí, ó. Ai! Cê é louco, doido? Que cauda da bexiga é essa? Trocação infinita, é? Sai daí, horrível. Cara ruim, mano. Quase morri, chat. Olha lá, fica lá em cima, ó, atrás da árvore. Ele não sai, fica marcando, igual um boteco. Olha lá. Ferrou. Tem um cara aqui, hein? Ô, meu parceiro, deixa de ser afobado, doido. Desespero pra fazer uma kill, você é muito burro. Cara, é muito burro, chat. Ele poderia ter parado, procurado uma granada, tá ligado? Feito uma jogada mais cautelosa. Aí esses botecos é tudo afobado, irmão. O cara sai entrando no gelo dos outros igual doido. Como é que esse miserável entrou aqui? Foi por aqui? Rapaz, dá pra pular aqui, é? Ô, louco. Ô, louco, doidão. Onde eu vim parar, meu Jesus? Capaz de eu tomar costa ainda, esse é o perigo. Eu ia comprar um capa, ainda bem que eu achei. Ele nem tava trancado, eu podia entrar por aqui, ó. Só que eu fiquei com medo, né? Quem tem Hulk tem medo, ué. Morou, doidão. Rapaziada, 12 vivos, mano. Que isso? Batizado. Cê é louco, chat. Como é que tem 12 vivos numa partida, irmão? Meu Deus, o cara pisou na mina. Tem hack? Tem nada. É porque, pô, todo mundo cai em mil, cara. Aí todo mundo morre ali, tá ligado? Eu mesmo tô com 7 kills. Imagina os outros caras lá, que matou geral e morreu depois. Aí a partida acaba rápido. Galera doida, mano. E eu tô na Liga Mestre, viu? Quase Mestre 2 estrelas. O cara já meteu o pé. Que isso? Tomei um tiro, quase morri. Zelador morreu. Ai, não, jumento não, menino. Carai, chat, morreu pra própria bomba, olha. Que trágico, trágico.
cara tacou a bomba no negócio, eu só joguei 3 gelo pra trás e saí. Ele ficou lá, atirando, burro. Deixa eu comprar um alvo aqui. Bom, pelo menos essa partida aqui tá mais fácil, né? Dá pra gente dar um buia. 700 moedas. É lojinha de área azul. É, lojinha azul. Dá pra comprar várias paradas maneiras. Só que eu tô sem moeda, eu tô liso, mano. Não tenho paciência pra sair luteando, não. Eu quero rushar. Esse daí é o jogador de Balbal, o jogador mais fraco de Balbal. Caraca, pior que aquela Balbal dele tava envenenada, irmão. Vocês viram na hora que eu subi que eu tomei só um dos tiros dos dois? Mano, arrancou muita vida, chat. Tio Minguito. Tá uma Lamborghini aqui, ó. Caraca, aquela Balbal dele tava o bicho. Ah, mataram o Tio Minguito. Onde tava, família? Eu não vou achar o Tio Minguito, mano. Mataram ele. Já não tem gente no mapa. Aí os que eu marco, matam, mano. E só dá pra marcar dois alvos na lojinha azul. Comprar uma SVDUs. Dá pra marcar mais não, né? Ah, droga. SVDUs Y, filho. Esquece. Acho que a galera vai estar lá por pack. Comprar um lançador aqui. Subi rapidão. Mano, a chupetinha tá zica, hein? Você é doido, essa chupeta aqui tá insana. Olha, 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 olha. Ah, bonitão. Calma aí. Aqui, ó. Toma. É, louco! Não é fada, tá? Nerfada, tá, minha vida? Olha! Não para de rushar, não! Que maluco desgraçado, viado! Jesus Christ! Oh my God! 13 kills essa peste, mano! Caraca, eu na boa luta ali, mano! Dei mó capa no cara duas vezes, dei três capão nele, doido! Ele não parava de rushar não, rapaziada! Você é louco? O jogo não é mais de quem joga melhor, de quem dá mais capa, de quem tem melhor gelo, movimentação, é de quem usa essa bosta aí, ó. De Trogon, velho. O cara me rushou com 5 de vida e eu não consegui matar ele, brother. Boa, ganhou, monstro sagrado. Parabéns pela sua partida extraordinária aí, viu? Foi nerfada na atualização a Trogon, né? Disseram. Tá, mas aquele gelo, do jeito que saiu ali, lateral. Aqui é o gelinho bonitinho, puf, saiu do meu lado, doido. Não, mas aquela partida ali tava cansada, rapaziada. Só por Deus, você é doido. Saí de mil, tinha 10 mil. Parece que eu tô jogando no prata. É Liga Mestre, não. É Liga Bronze. Bota a tela preta para não ter telador. Na verdade, é só, né, tipo, botar a webcam cheia, mano. Os caras chutam, rapaziada. A questão é que eles chutam quando eu vou iniciar. Aí, exemplo. Pô, 30 mil pessoas na live. 10 mil chuta. Uns... 8, 15 acertam, tá ligado? Então cai muita gente comigo. Garena tinha que lançar um sistema pra não ter lá, entendeu? Porque acontece na live de muito streamer, né? Mas eu já tô calejado já, entendeu? Já tô calibrado com esse estelador, que eu boto eles tudo no bolso. E vim pra cima, toma e sai de ré.
Comprar aqui um negocinho, a caixinha. Na calmaria, rapaziada, sem pressa. Mano, eu preciso de uma arminha de rush, hein? Só que eu matei o Rexona, mano. Agora vai todo mundo ficar fedido. Ô, amigão, pelo amor de Deus, amigão. O cara metendo o maior move do palhaço aqui, ó. Ó, meu parceirinho, ó. Ai, acabou minha bala, ferrou. Tô duro. O cara tá de Mac 10, mano. Difícil matar esse cara, irmão. Tem gente aqui em cima da escola. Ô, louco, Cleitinho. Ah, viado, não tem como, mano. Esses caras é muito doente, doido. Olha isso, mané. Só doido jogando. Até engasguei, só doido jogando ranqueada. E como cair em pack nesse, no meio desses loucos aí, não? Tava numa trocaçãozinha até legal ali com o meu parceiro da Mac 10. Eu só tinha mini uso. Aí chegou o cara da Trogon, chegou outro 2, aí eu saí correndo. Tem como ficar vivo não, muita gente. Tentar cair em Clock Tower, que é uma calzinha, tipo, movimentada, mais tranquila, tá ligado? Depende da rota também. Quando é a rota de abrir, pulou em Clock Tower, é pior do que Tech. Tanto gente que cai lá é bizarro. Aí, essa rotinha aqui até que é boa, não vai todo mundo não. Eu tô com a garganta ruim, tomando água congelada. Vocês não estão entendendo. Essa água aqui tá geladíssima, irmão. O certo era eu estar tomando chá, entendeu? Tomando um chazinho, uma parada assim, sem ar-condicionado ligado. Inclusive, eu vou aumentar a temperatura dele, abaixar, quer dizer. Sou doido, irmão. Eu sou contra as estatísticas. Vou jogar sério agora, ganhar uma partida, vai. Jogar focadão, chat. Opa, já stalkeou um ali, ó. Já foi. Vou pegar uma arminha boa aqui embaixo. A rapaziada tá trocando tiro ali em cima. A gente aproveita pra fazer a festa. Quando dorme, o galo dorme, o galinheiro faz a festa. É assim o ditado? Eita, pet, atirei errado, ó. Ixi. Ah, meu Deus, por que que você desceu, seu imbecil? Porque não desceu na hora que eu tava trocando tiro com você, doido. Caraca, irmão, que raiva, doido. Ô, quando tudo dá errado desse jeito na trocação, eu fico maluco. Tô rushando no cara lá, ele não tem coragem de vir pra cima, né? Aí chega outro, ele vem, esse miserável. Eu vou matar os dois também, só de raiva. Esses botecos. Meu Deus, velho. Tentei pular o... Cara, o cara morreu ali, doido.
Oxi, chegou um cara da onde? Escutei alguém chegando, rapaziada, vocês viram? Morri, velho. Deixa eu entrar aqui. Tô sem gelo. Dá pra trocar no aberto sem gelo assim não, calma. Na estratégia. Morreu não, é? É da aí, ruinzinho. Danado. Scarzinha nível 1. Rapaziada, que partida difícil, mano. Os caras tá tudo querendo meu corpinho, tá ligado? Freitiones tá valendo ouro. Parece que colocaram uma recompensa pra me matar. Mato Freitas da ranqueada e ganho um cut. Até parece, né? Tá doido atrás de mim. Deixa eu achar ele que ele vai ver agora a boa. Aí, ó. Aí, ó, seu boteco. Vai tomar no seu. Me pegou na boa ali. Aí, a P90, a P90 é uma arma em específico que dá muito dano no colete 2, velho. Parece que o colete 2 não protege dela, tá ligado? Porque o cara me deu uma rajadinha e eu fiquei com 10 de vida. Falei, pô, tomei capa, né? Na hora que eu vi meu colete intacto. Vixe! Vixe! Suspeito, hein? Ué? Tem alguém dentro do espaço desse drop, família, ó. Não tem aqui? Não é em cima? Será que contabiliza aqui em cima? Deixa eu ver. Contabiliza, então. É no último andar, então. Cara, tem um boteco camperando muito aqui, rapaziada. Em cima do telhado não é possível, aqui já não pega mais não. Será que bugou? Bugou, chat, olha. Eu não consigo pegar o drop, fala que tem alguém dividindo comigo, mas não tem não. Ê, Garena. É bugado, pode crer, não sabia não. Oh, meu Deus, que isso? Do nada o Joseph ativa, né? Dá mó susto. Vamos embora, então. Tô de colete 2 e capa 2 ainda. Marcando o alvo ao invés de comprar um coletinho. Aí morre e fica chorando, né, Freitiones? Freitiones! Vambora, rapaziada. Deixa o likezão aí, ó. Bater 30k. 30 mil likezinho. Cara, achei que eu ia morrer agora. Ele não rushou, não, é? Que cara frouxo. Ai, não é frouxo não, menino. Quero saber com que arma que ele tá. Ele tá correndo pra lá, ó. Meu Deus. Oxi. Só vermelho, Gustavão. Ó o Gustavo Lima aí, ó. Pegar a carapina dele. Já tava bem de loot, hein. Ele caiu, o maluco do carro monstro podia dar uma carona, né. E a humildade. Troca essa skin? Qual é, cara? Você não gostou, não? Rapaziada, minha skin tá mó bonitinha.
Fala um peitoral que vai ficar maneiro com essa calça nova aqui. Eu acho que essa touca não ficou bacana, tá ligado? Porque ela fica trocando de cor, ó. Não, na verdade, atrás dela é vermelho mesmo. Ela troca a frente, né? Ah, por que, que a frente não sai mais dessa frente de monstro? Era pra ela tá trocando, chat. Gatuno, será? O Gatuno, galera, se o Gatuno fosse totalmente preto, da hora. Só que ele tem ele puxa pra um azul, sabe? Aí meio que quebra. Ele não fica legal por muitas skins por causa disso. É minha faida. Isso, viado! Porra, os caras só dão peito, mano! Quanto de horroroso jogar esse jogo, pelo amor de Deus, bicho! Só tem doente nessa ranqueada! Deus me livre! Aí eu morro pra um boteco ainda, eu tinha matado o cara, brother! Aí o moleque me deixa só o pó da gaita! Deixa eu mudar a meta de like aqui! Tá doido, revoltante, irmão! O cara tava de raiato, mané. Não é possível. O Balbal não dá aquele dano todo hoje em dia, não. Raiatão estacado, filho. Bichinho morreu, mas me deixou só o... Chanel. Eles ficam rindo de eu morrendo com esses botecos. Eu não gosto, não. Sua batalha? Era minha partida do Boia. Tinha feito várias killzinhas bonitas. O Caio OBS. Tem muito telador nessa partida aqui. Eu não escondi tela. Sou doido, filho. Você mora em qual cidade, galera? Eu moro no litoral de São Paulo, mano. Moro em Ilhabela. Litoralzinho aqui, tá ligado? Choveu, acabou a luz. O terror dos streamers. Paraíso dos aposentados. Mano, se eu evoluir esse drop rapidão, será que tem como? Ele dá troca e coletão, né, velho? Como aí eu tô aí? Morri. Por que eu entrei aqui pra lutear? O cara não tem nada. Mano, olha, a gente tem um cara já, velho. Meu Deus, que doidão. Toma, ninja. Cai, ninja, você é muito chato, seu ruinzinho. De novo esse cara, rapaziada. Terceira vez já que ele tenta me matar. Ele me matou uma, né? Mas eu morri e acabei com ele. Eu voltei e acabei com ele. Nossa, cadê minha Trogon, velho? Calma aí, ó. Enzo. Cara, e 7 kills já, família. Você é louco. Jogando muito. Cara ruim, pegou minha Trogon pra me matar. Toma peito aí, horrível. Toma aí também, ruimzinho. Usa a Sônia, não merece nem minha atenção. Valeu. Já foi também. 10 kills já na conta do Freitione. Mais alguém?
Mais alguém? Que hoje eu não tô dando, não. Eu tô distribuindo. Lá ele. Pode vir. Quem quiser. Seus bunda moles. Já vou marcar outra vítima aqui, já que eu tô imparável. SWAT perigo. Perigo. Perigo é o Freitione, irmão. Você vai conhecer, você vai bater de frente com a morte agora. La muerte. A deriva de la muerte. Pelo amor de Deus, esse bugzinho já tá chato já, né? Ih, rapaziada, aqui já ficou deselegante. Onde é que esse cara vai estar, família? É sério que eu vou ter que procurar ele? O perigo tava fazendo um negócio, um break night meio doido aqui no meio do aberto. Tava de um lado pro outro. Tava com um formiga na bunda. Formiguinha no popô, na potranca. Deixa eu marcar outro. Pegar um portalzinho também, né? Kawaii da vizinho. Essa tropinha tá insana, viu? Esse negócio de SWAT, kawaii aí. Só os tegueiros. Só a galera de tag, jogador caro. Não, você é louco? Você é louco, irmão? Virou alvo, já sabe, filho. Vai rodar, entendeu? É por isso que tem que estar perto, porque se eu marcar, não tem jeito. Já vou voar pra Bima já. 12 kills, hein, chat? Essa daqui vai ser aquele buia com 30, mano. Quem confia? Esse negócio da chupetinha de voar instantâneo é maravilhoso, né? Aquela parada de ficar carregando a chupeta fazendo... Era horrível. Só fazia a gente morrer, igual boteco. Salve, Apela! Apela Pato FX, tamo junto, meu rei. Vamos lá, chat. Vocês viram a lenda? Morreu. Aí você tomou, né? Ai! Shhh, brilhou. Bate! Do nada, muteico? Rapaz! Na frente, olha, rapaz! Vai todo mundo cagar no mato, maluco! Caralho, só sequência de botadão. Do nada apareceu 40 caras aqui em Bimazaki, mano. Vou marcar um próximo, que eu quero fazer 30 nessa partida. 30 kills na ranqueada solo é muita coisa, chat. É absurdo, velho. Daqui a pouco acaba meus alvos. Ih, marquei o mob Darks. Já falei mil vezes que eu vou voltar a usar essa tagzinha, né, mas... Vou voltar, família, confia. Amanhã eu coloco. Mob Freitas. A lenda. Vixe. Eu fingi que eu tô trocando. Aí, ó, curioso. Mas Hila Kit não. Aí, ó, Hello Kit pra morrer. Chegou outro. Não tinha ouvido alguém, ouvi não? Não sei exatamente aonde, mas eu sei que tem um cara ali. Vou dropar esses kitzinhos velhos aqui. Que isso, irmão? Essa kill nem era tua, rapaz. Essa kill nem era tua, mano. Te orienta, doido. Sai daí, botequinho. Caralho, galera. Como é que faz 30 kills com os caras roubando desse jeito? Agora não dá mais. Marca outro, rapidão já.
Eu teria que matar todo mundo no mapa, não tem como não. Isso resumiria em todo mundo correr para mim, o que é impossível. Goiaba. Vou tentar rushar no goiaba rapidão. Tá na casa L? Aí, ó, o cara morreu eliminado. Que belo gelo, amigo. Morreu! Esse Bruce de novo! Matei esse cara lá em OBS, chat. Veio trazer carro pra mim, humilde. Ó, outra vítima ali na direita. É que partida doida, irmão. Tem um cara atirando, ó. Vai tomar um ruxadão, filho. Mas eu tô trem, viu? Olha lá, desenfreado o Freitiones, ó. E aí, doutor? Ah, vou morrer, velho. Vou morrer, chat. Ele tinha uma mina, já pensou? Do nada. Bate na cabeça dele assim. Vou plantar uma mina. Eu morria muito, brother. Vocês não estão entendendo. E eu tô preso no gelo verde, não acredito. Como é que sai disso? Gelo da Loud! Gelo da Loud! Sai! Oh, fica... Rapaziada, e agora? Deixa eu pegar o poder dele. Me empreste um pouco do seu poder, amigo. Não dá, mano. Acho que isso, com isso daqui vai dar. Saiu. Ah, não. Não, de novo não. Vou morrer desse jeito. E falta de criatividade me botar pra morrer desse jeito de novo. Olha aí, raparigo. Como é que é esses caras aqui? Vai, doidão! Toma aí o seu aí, ó. Morri, viado. Sai daí, seu boteco. Ai, tô sem munição, chat. Ferrou, não pego balbão nem a pau, não sei jogar com isso. Tem uma lenda ali? Você vai tomar o pulo, pô. Aí, ó. Vai tomando. Ai, meu Deus, que susto. Cara, esse barulhinho da kill me assustou muito agora. Achei que tinha morrido. Calma. Partida muito boa? Não, essa daqui foi incrível. Trocação desde o começo. Caí em OBS e saí de lá com 12 kills. Tentei fazer 30, mas a galera começou a morrer, né? Paparam minha kill também. Agora é achar os botecos. Vou abrir esse barracão aqui, não tenho nada pra fazer. Tem AWP aqui, MP5 nível 3, hein, mano? Plantador. Se tivesse uma AWP, eu pegava, chat. K98, será que eu consigo matar alguém de K98? Nível 2? O que a nível 2 faz, rapaziada? Eu sei que a nível 3 gruda. Gruda e é muito chata, disso eu tô ciente. Mas e essa daqui, nível 2? Tentar dar capa, né?
Olha lá os caras assim. Ai, quase. Moleque, os caras quebrando o pau e eu dando tirinho de K98. Não, você vai voltar pra lá. Ô, ô, isso daqui foi na cara, hein, galera. Ele querendo me dar um tapa, chat. Mais doidão, vai. Vou dar na boca dele, filho. Ó, oh, Garena, que isso? Isso daqui foi na cabeça. Não, vai relar kit não, sai fora. Ô, oh, rapaz! Sim! É o Frentioni, né, vida? O Loud Jorge, melhorzinho, melhor suporte que tá tendo no cenário aí. Esqueça tudo. Esqueça tudo, jogador caro de AWM, beleza? Sniper, mano. Oi, Caliquinha. Pra cima, chat. Coisa linda. Falei que eu ia matar ele com capa de K98. Quase pegando o mestre 2, irmão. Falta pouquinho ponto, chat. 24 kills na ranqueada solo. Cê é doido, é muita coisa, tem noção? Matar 24 bonecos na ranqueada solo é praticamente impossível, velho. Porque a galera não respawna, né? Na solo versus squad, se você matar bastante, você faz 24. Lá ele. Mas agora na solo é mais difícil, então deixa o likezão. Porque se tem buia, tem like no 3, hein? 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho, se inscreve no canal e me segue no Instagram, mano. Tá aqui no link da descrição, pra gente bater 1 milhão. Tudo que eu tô falando tá rimando, porque essa é minha improvisação. Tá ligado que eu sou o Frentioni e eu sou muito bom. Trolei os teladores e eles não caíram comigo, não. Deixa eu esconder a tela aqui. Sai fora, rapaz. Moleque, deixa eu dar um... O boneco tá insano, filho. Olha. Até marcou. Apertando minha cabeça que só a peste. Parece um maçarico. Maçarico não, qual é o nome daquele negócio que vai apertando? Cada vez que você gira, vai apertando mais? É, louco, deixa eu dar uma diminuída. Esse bonezinho aqui é top, mano. Celtics. Da NBA. Zica do pântano. Lancei a régua, chat, vocês viram? Eu tô bonito hoje, né? Que isso, mano. Parecendo até gente. Suado, mano. Suado? Tô nada. Eu tô brilhando por causa do efeito que eu coloquei na webcam, mas eu não tô... Não tô com calor, não. Os bicos tão se perguntando quem é esse favelado na Porsche do ano. Bora, dobradinha. Nossa, eu tenho que atualizar a meta de like. Será que dá tempo? Pera. Na velocidade da luz, irmão. Esqueça tudo. Ai, meu Deus, onde eu tô? Mete a 35 mil like, hein, rapaziada. Vambora. Deixa o likezão aí, doutor. Doutor. Ixi, tem arma aqui, não é? Peguei um foguete da NASA. Qualquer coisa eu viro um Elon Musk aqui. Matei o Messi. Ai, tem uma galera onde eu caí, mano, sendo que eu caí sozinho. O cara é doidão, né, família? Os malucos do nada viram... Ai! Que susto. Olha lá o telador. Caralho, que da hora esse... Esse negocinho do nick dele, mano. Esse D aí, maneiro, gostei.
Ah, mas tu é um covarde, hein, doido? Por que tu não bate de frente? Sabe que tomou uma pisa, né? Pô, tava matando todo mundo, velho. O cara me pegou de lado, lá ele mil vezes. Os caras só agem na covardia, né, esse estelador, mano. Impressionante, nunca muda. E a história se repete. Ah, que isso, velho. Morri muito feio, chat. Que isso? Nossa, morri muito feio, mano. Não, eu não vou nem falar pra vocês que o celular deu uma bugada aqui que vocês não vão acreditar, mas... A tela não abaixou pra atacar o gelo. Enfim, vou ficar dando muita desculpa não, senão vocês vão me chamar de chorão, mas... Acredite se quiser, mano. É verdade, velho. O celular deu um bugou ali, mano. Bugou, tá ligado? Esquentou. A tela não abaixou pra atacar gelo, entendeu? Não consegui correr. Tudo culpa daquele telador maldito que me matou na covardia. Cara salafrário, velho. Seu estilo. Encarnou o Naldo Benny. Isso que é ousada, né, velho? Você fala, as pessoas nunca acreditam em você, mano. Que droga. Tava amassando, moleque. Peguei a visão ali, dei o dash no cara, era pra dar peito mesmo, porque senão ia acabar me prejudicando, né? O maluco ia vir pra cima de mim de novo, eu não ia ter loot bom. Bom, o que que temos aqui? Adoro cair numa mini use, hein? Só vapt loot. Calma aí, tropinha. Eu não sei quem matar primeiro. Pelo amor de Deus, eu perdi minha paciência. Obrigado, Alok. É muita gente, doido. Que isso? Caralho, coitada dessa Kelly. Ela tomou de 15 ângulos diferentes. Nossa! Nossa! Freitores! Ah, que isso. É, tem como não, velho. Que porra é essa, velho? Tem como não, chat. Pô, eu dou aulas, tá ligado? De gameplay, mano. Eu tô entre um muro, outro muro, um relógio gigante do tamanho do mundo. E eu ainda tomo costa ainda, cara. Tava no canto, excluído ali justamente pra não acontecer isso. Aí eu me loot de novo. Ah, me lootearam, hein? Cadê minha mini-use? Morri muito! Capota, lixo! Morri.
Vem aqui! Porra, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, sacar o lixo. Sacar o podre de Clock Tower, mano. Só tem doente aqui, doido. Caralho, mano. Tava com quantas que eu fiz naquela partida ali, rapaziada? Nem consegui contar, é. Porra, foi o tempo todo matando gente. Não acaba, velho. Não acaba, irmão. Caraca, mano. Parece aquela fase lá do God of War 2, que o Cleitão bom de briga morre, e aí ele vai pro inferno e sobe matando um monte de mão lá. É mão que não acaba mais. Sou eu ali em Clock Tower, doido. Ave Maria. É, pisa atrás de pisa, aí no final sempre tem um boteco pra te matar, te pegar do nada, tá ligado? Bater em cachorro morto. Os caras que me matam é batendo em cachorro morto, quando eu já não tenho mais nem força pra existir. Sua batalha, seu estilo. Ah, louco, velho, sou o deus da guerra, irmão. É muito boneco, irmão, muito boneco. Bora, bora. Round 2. Eu acho que é o ruxadão, né, cara? Esse ruxadão imparável meu. Preciso elaborar uma outra estratégia pra sobreviver, chat. Boa. Já vou evoluir o dropzinho. Irmão, pelo amor de Deus, eu caio do meu drop, louco. Boa. Tanto de tiro que esse cara tomou. Sai daí, doidão. Você é louco? Se quiser, você volta depois, mano. Não, volta aqui agora. Meu Deus! Aí, ó. Agora é a hora que eu morro, tá ligado? Ave Maria. Rapadura é doce, mas não é mole não, chat. Cadê o cara daqui de baixo? Eu vou é marcar um alvo, vou ficar procurando esse louco, não. 9 kills, filho. Eita peste. Aí, ó. Ainda vou comprar a chave do barraco ainda. Coisa linda. Queria ter um drone pra ver se tem gente aqui. Com certeza tem, né? Mas vou ficar procurando, não. O cara tinha atirado aqui pra baixo e ninguém matou ele. Será que ele é esse aí, o negão? Negão BR22? Subiu pra Factory, saiu daqui, viu que era a lenda Freitones, tá ligado? Na parada. E meteu o pé. Freitas, você me matou. Ô, Vandox, eu matei tanta gente, irmão. Achei na live de hoje eu capotei uns 200 bonecos, juro. Ih, Factoriano, hein, família? Tá com cara de Factoriano, mano. O moleque não tá nem se mexendo. Não, ele tá aqui. Tá aqui o doido, ó. Meu Deus!
Não vou nem falar nada, velho. Não vou falar nada, eu vou ficar quieto, mano. Eu vou ficar quieto, cara. Porque se eu começar a falar, eu vou querer dizer que tá osso, tá difícil, tá ligado? Não tá fácil, irmão. Eu tô tentando, juro. Seu estilo. Eu tô tentando, mas às vezes quando eu me deparo em umas situações como essa, eu fico louco, brother. Eu morri pra um pato, dinossauro, de Trogon. Pato, lagarto, dinossauro, sei lá o que era aquilo. Acho que era uma roupa de dino, só que de pato. Um padino. Tá gelo não, é? Meu Deus. Morri, mano. Pra ver que eu tô aqui, ele vai ficar de cabeça. E aí, Debest, seu otário? Cai aqui de novo pra tu ver se eu não te marco no alto. Tira ele pra cá, chat. Olha lá, olha lá. Ele tá de bisão, tá? Aí, trouxa, aí, ó. Aí, ó, você vai tomar logo o emote do skibidi dob dob yes, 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 skibidi, skibidi dob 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 yes, yes. Eu jogo mó bem, mano. Eu jogo mó bem. Eu faço umas jogadas da hora pra morrer pra esses botecos de Balbal e Trogon. Olha isso. Aí eu vou morrer porque a arma do cara é forte. Olha isso. Amém. Eita, doutora! Nossa, ela deu um travadão agora sinistro. Fala dele, 6 killzinhas já. Freitiones! Hoje eu tô amassando muito, mano. Botando os caras no bolso. Nossa senhora, muitas kills. Depois eu morro igual um boteco? Sim, mas oh, o importante é o KD, né? Manter a nossa taxa de abate lá em cima. Vixe. Os caras estão se desentendendo aqui, hein, rapaziada. 2 gelinhos. O apelativa. Bagaçou meu alvo. Não gostei do que ele fez, não. E agora pra achar esse cara, mano?
Meu alvo tava aqui pela represa. Na verdade, chat, eu acho que ele tava na casa, né? Era a casa ou era a represa, rapaziada? Mano, eu acho que eu vou pra represa, pra lojinha ali marcar outro alvo. Se eu procurar esse daqui, fi, esquece. Obrigado pelo superchat, Júlia. Valeu pela moral, viu? Tô no meio da partida aqui, mas quando eu puder eu te adiciono, sim. Ixi, o JNzinho, coitado. Meu Deus do céu, Freitones, que linda. Pulei igual uma gaivota. Ah, ah. Ele tava de troglondita, mano. Ainda bem que eu não cheguei perto desse mau elemento. Genoário. Por que esse nome é tão engraçado, mano? Genoário. Genoário, velho. O cara se chama Genoário. Com todo respeito aos genoários do planeta Terra, né? Do nosso querido planeta Água, mas... Pô, Genoário é engraçadinho, né? Eu acho que a última vez que eu escutei alguém com esse nome aqui foi no ensino fundamental. Hoje eu já tenho 23 anos, tá ligado? Faz tempo que eu não vejo um genoário pelo mundo. Que cara miserável, dude. Tá querendo fazer highlight, ó. Você jura, né? Você vai me matar com essa Mega 7 sua aí? Você vai tomar uma bomba pra deixar de ser otário. Ô, irmãozão, pelo amor de Deus, Genoário, certo? Ô, Genoário, você acha que eu vou morrer pra você? Você com essa SB Deus aí. Pensando que é bom. Me dá ela que eu vou te... Eita, peste, troquei a arma errada. Dá ela que eu vou te ensinar com quantos paus faz um Titanic, irmão. Fica sossegado que agora você vai ver uma gameplay de qualidade, viu, Genoário? Ah, então eu vou também, ué. Hadouken! Ai. Morre, não, é? Que cara raparigueiro, dude. Ai. Net caiu. Net caiu, chat. Ó o bait. Boa, burro. Ih, olha esse cara, tá evoluindo o drop do meu. Olha, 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 doidão, mano. Olha lá, olha lá. Abaixou. Vixe Maria, coelhinha. Será que ela não tava vendo essa trocação do lado dela, não? Ai, né, cega não, menino. O gás tá machucando, hein? Partiu. Fui, partiu. Aonde é o Mandela? Passar nessa lojinha roxa, porque ela dá pra comprar portal e chupeta. Aí, ó. Já saiu no meio dessa trocação aqui, coisa linda. Olha lá os caras brigando, rapaziada. Ô, apelativo aí! Achei ele. Oi. Peixe, afundei ele com roupa e tudo. Esse daqui tomou as que dói, mano. Aí, ele acertou. Oh.
Ele meteu o pé, hein? Olha lá, fera. Tomou. Fica aí marcando, mid. Mid em brasa. Você tomou mid em capa. Moleque, será que tomou um botadão sinistro? Bora. Não tem mais... Ai, eu tenho chupeta assim. Pelo amor de Deus, velho. Eu vou morrer pra mim mesmo, não é possível, doido. Três vivos, cadê geral? Tem um drone? Tem, vou tacar aqui. Será que tá todo mundo na safe já? Corre pra... Safe. Moleque, evoluíram um drop lá no meio da água, mano. Tem ideia? Olha que cara maníaco, campeirando. Me viu aqui e não fez nada. Ah, ele tá brincando comigo em cima do telhado, ó. Foi bait, pessoal. Agora ele vai querer atirar em mim aqui e vai tomar, quer ver? Ué, é doido? Cadê esse cara? Aprendeu a jogar igual a gente, miserável. Moleque, ele tava de troga, mano. Por que que ele não usou? X1, hein? E ele tacou o drone, olha. Olha lá. Sei que esse drone veio daqui, danado. Cadê você? Esse drone veio daqui, chat. Ali, ó. Vai. Para. Esse cara deve estar no medo da poxa, velho. Na água não faz barulho, né? Ah! Como ele sabe? Agora ele fica doido. Agora ele fica maluco, chat. Ave Maria. Mas do voante, ô Isabela. Louca. Ah, misericórdia, rapaziada. Esses usuários de Trogon estão cada dia mais insanos, mano. Mata no soco e manda bandeirão. Ô, pela pata, seu filho do outro, quer que eu morra, é? Como é que mata o jogador de Trogon no soco, rapaziada? Fala pra mim. Tem nem como, filho. Eu dou um pancadão nele. A rajada que pega no meu peito já era, me leva. Então... Vou de arrasta pra cima, entendeu? Não tem nem como.
Deixa o likezão aí, chat. Bora bater 35k aí, mano, que é a meta na contagem, ó. 1, 2, 3. Deixa o likezão. Batendo 35k, a gente já atualiza a meta pra 40 mil likes. Fechou? Coisa linda, mano. Essa partidinha foi top, hein? Mais um buiazão pra vocês aí, de qualidade. Muitas kills. O homem tá matado hoje, hein? Hoje eu tô insano, irmão. Hoje eu tô insano. O cara veio de pô, pô, pô. Essa arma é doideira. Sua batalha, a promo, ela é sinistra, mano. Se pega, se o cara dá uma rajada e pega em cheio, já era, irmão. Desestabiliza tu, entendeu? Tua mãe já começa a chorar, sua família já fica de luto. Que ele vem, pô, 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 pô. E é doido, cara. Todo jogador de Trogon é doido. Os caras ruxam desenfreadamente. Caiu erradão, mano. Tô a Mac 10 ali, hein, família. Morreu, caralho, que sense. Ai, Jesus. Da onde esse cara veio, viado? Da esquerda, não tem nada pra cá. Um cara na pedra aqui, deixa eu tentar matar ele. Ô, oh, veio pra direção certa. Ah! É, até que é loucura, né, velho? Não tem como cair nessa cal não, chat, olha isso. Olha onde... Ah, que isso, mano? Que isso, que isso? Que maluquice é essa? É cara em todo canto nesse lugar, cara. Esse lugar é amaldiçoado. Não dá pra fazer nada. Bom, eu não vou pegar minha Mac 10 de novo não, né? Fica aí. Que isso, irmãozão? Direito de vir, dá licença. Puta merda, esse cara doente veio atrás de mim, cara! Problemático! Caralho, mano, não, pera aí, quantas que eu fiz? Pelo amor de Deus, irmão. Mano, eu morri trancado no gelo, cara. Caralho, dá pra fazer abrir o pulo em pack não, tá uma barbaridade aquele lugar ali. Que isso aqui? Verificado? Caralho, tanto de poste aqui, rapaziada. Você é louco? Eu tô sentindo energia, já diria a Loki. Tá sentindo energia? Tô rodeado por 3 postes, moleque, da prefeitura. 4! Da peste! Passaram concretizando tudo. Sua batalha, seu estilo. Mano, eu não vi verificado não, rapaziada, na moral. Ah, e se cair, vou verificar também, morri, velho. Tá louco, não tem como cair naquele lugar doido, não. Verificado morreu 2 vezes. Depois eu dou uma olhada, deixa acabar essa partida aqui, eu dou uma bisoiada lá. Não prestei atenção, não. Foi nessa partida de pack? Moleque, matei muito boneco, velho. Nem sei quem era quem ali. O cara agachou do nada. Caralho, mano, a Garena é louca, né, mano? Bota um drop evolutivo em toda a cal que dá uma troga. Olha as ideias, cara. Quer fazer a gente passar raiva mesmo.
Vai cair todo mundo aqui de novo, né? Falando. Esses botequinhos, mano. Devia ser proibido. Você morre numa calça, você não poderia ir pra... voltar pra lá não, tá ligado? Ah, sai daí, Pedro. Você tentou me matar, safado. O cara tenta me matar e quer fazer amizade, é? Ele aqui vai tomar dormindo também, ó. Aí, ó. Vai, mete a move do Ruó aqui pra eu te dar muito peito, vai. Aí, volta. Aí, ó, boa. Cara, acabou a bala. Nossa, ele ia pegar a Trogon. Coronel, você veio na malícia, né? Você pegou esse bagulho aí pra vir. Eu sei que você quis vir, seu safadinho, seu danadão. Vixe, marquei o maior boteco do mundo. Tem nome de arma, você já sabe que é a lenda, chat. Ave Maria. Já muda a meta já, rapaziada. Calma aí. Fiz a limpa aqui em 1.008 kills já. Coisa boa. E onde o amigo tá? Olha lá, ó. Parado, irmão. Parado. O cara nem quer jogar Free Fire. Ele baixou, instalou o jogo, iniciou uma partida na conta de convidado, caiu com o nome de MP40 e aí desistiu de jogar. Deixa eu marcar outro. Agora sim, F9 cheat. F9 cheat 09. O cara pra gostar de um 9, viu? Vou voar no pescoço dele igual uma galinha. Caralho, que maluquice que eu fiz, velho. Eu achei que eu ia voar até lá. Só que eu esqueci que o Tatsuya não faz isso. Cadê ele, rapaziada? Um cara evoluindo no drop. Tô ficando com medo, hein? Mais medo que eu, só ele mesmo. Aquele bicho não abre, não, ó. Ave Maria. E foi pra outra... Olha lá, olha lá. Fica mirando. Ele fica mirando e volta. Esse daí é a verdadeira lenda. Cara doidão jogando. Aí, ó. Pra fazer umas jogadas meio nada a ver, né? Ai, abriram o barraco. Olha que o barraco desabou. Nessa de botar tudo a perder. Já vi a lenda. Eu acho que é um Tatsuya, hein? Você achou que era nerd, mas você encontrou o próprio Albert Einstein, irmão. Sabia que você ia vir todo afobadinho com a sua carapina, tá ligado, irmão? Coitadinho do nerd. Tomou só as que dói. Ali, hoje eu tô jogando muito, rapaziada. Ninguém vai fazer eu perder essa partida. 11 kills já na conta da lenda, fechou? Quer mais? E aqui, ó, o próximo. Já pode colocar 12, contabiliza 12 aí. Tô desumilde, mano. Aqui, ó. Parou pra tirar, tomou. Ai, calica! Capota, lixo! Angelicudo, tá? Angelicudo, tá? Ah, né? O cara pega resto, mano. Olha lá, pegando o resto do barracão. Parece ratinho, tá ligado? Ratinho que vai na lixeira. Começa a comer o restinho de comida, mano. Ratinho, velho. Ai... Calma aí, minha vida. Depois a gente conversa. Pelo amor de Deus, o cara usa gelo verde, mano.
tomando tiro de todo mundo, é. Ai, esse cara é muito chato, velho. Meu Deus do céu, tá bom, tá bom. Você queria minha atenção, agora ela é toda sua. Vai, fala. Eita, que Scar forte, só peito. Olha lá o jeito que vem. Ah, você vai tomar uma rapadura. Ué. Pelo amor de Deus, vou ter aqui. Aí, agora ferrou pra nós, ó. Vai embora, vai embora. Obrigado, Tatsuya. Tava... Cara, te falar, mano. Esses dias, irmão, tive um ADR, tá ligado? Com a minha namorada. Ela me largou, brother. Eu tava numa situação muito difícil, entendeu, velho? É bom ter um parceiro igual você, assim, pra gente desabafar de vez em quando, entendeu, Tatsuya? Tipo, eu vi que você é um cara firmeza. É, dizem que na amizade o importante é a duração. E aqui com a gente, meu amigo, não é duração, tá ligado? Porque não importa o tempo que eu tô junto contigo, se é um dia, uma hora, um minuto, mas eu já te considero meu parceiro. Não é porque eu tô alterado, não, que eu tô falando essas coisas. Não é papo de bêbado, não, Tatsuya, tá ligado, irmão? Não é papo de bêbado não, brother. Você é meu fechamento, mano. Pode botar esse poste aí, Dark. Pode botar esse poste aí que eu coloco meu poste daqui também, ó. Tá ligado? Tamo junto, meu brother. Vamos ganhar essa partida, vamos? Bora lá matar aqueles botecos ali, brother. Chega aí. Vamos acabar com a raça deles aqui, meu consagrado, meu fechamento. Você é louco? Você é louco? Você não encosta no meu Tatsuya não, filho. Calma, Tats. Calma, Tats. Boa, Tats. Vou chamar ele de Tats, família. Apelido carinhoso que a gente... 15 killzinho, eu e meu mano Tats já. Chega aí, meu brother. Bora voar naquele cara lá. Ô, cara aí, Tats. Você é louco? Tá mexendo com o meu Tats? Passou voando, viado. Ah, ninguém mais respeita ninguém nesse jogo, né? Dá um tiro, Tats. Morreu, morreu, Tats. Relaxa. Cuidado com a mina aí, doido. Olha esse cara indestrutível, velho. Tats, não vou nem atirar, irmão. Boa, Tats. Tats! Tats! Você vai conhecer o passado do vilão! Todo mundo dessa porra, dessa partida aqui vai morrer! Vai morrer pra mão do Frittioli, mano! Mataram meu parceiro Tats! Eu tô igual o Cleitão, moleque, quando fala do filho dele, doido. Ativei o modo A Fúria de Esparta. Cadê esses botecos malditos? Mataram meu parceiro Tats, família. Meu irmão, mano, meu brother. Cara, que dor que eu tô sentindo, velho. Era pra gente vencer essa partida juntos. Cadê todo mundo? Quero matar. Não se esconde, não! Caralho, o cara não toma tiro. Vou nem rilar aqui de patu, boteco. Não toma capa também, não, hein?
Tá, aí, rapaz, você acha que você é capaz de me matar, irmão? Eu no modo fúria de... Fúria espartana aqui ativa, tá ligado? Outro iludido aqui. Sempre tem um pra achar que vai me matar, né? Cara... Ai... E quer quebrar a pedra, é? Da minha vida, meu parceiro Tats foi lá e me tirou do sufoco, velho, do perrengue. Hoje eu tenho certeza que ele está assistindo essa vitória lá de cima. Ele está vendo, rapaziada, ele está olhando por nós. Tats, tamo junto. Mano, nem conheço esse cara, mas eu já amo ele mais do que todos meus amigos. Todos meus amigos que eu tenho na vida. Não dá uma unha do pé do Tats, mano. Cara, que cara gente boa, rapaziada. Ele nem precisava fazer nada, tá ligado? Nem me conhecia, do nada ele chegou lá, me tirou do sufoco. Lutou ao meu lado, velho. Não, juro. Juro, eu amo esse cara, mano. Tatsuya, se você estiver ouvindo isso, eu te amo. Pô, por livre e espontânea vontade, ele foi lá e me ajudou, entendeu? O Tats. Nossa, velho, que cara zica, rapaziada. Deixa o like, hein? Deixa o like aí nessa live que essa partida mereceu. Não, vamos bater 40k de likes. Você é doido, irmão. Em homenagem ao nosso parceiro Tats. Vai ser a contagem, a mágica do like mais insana desse canal. Então, pelo nosso parceiro Tatsuya... 1, 2, 3, deixa o like aí em homenagem ao homem, hein? Um bravo soldado, um bravo guerreiro, um colega de verdade, entendeu? Agora, chat, deixa eu ver o que vocês estavam falando. Do verificado que eu caí, foi na partida passada, né? Deixa eu ver aqui. Freitas. Não, Freitas Lives. Freitas Lives. Aqui. Freitas. Não, Freitas Lives. Partida passada. Bom, jogamos essa. Foi a de pack, né? Aqui, ó. Eu caí com o verificado. Esse verificado deve ser do TikTok. Mano, chegou uma porrada de verificado, doido. Do TikTeco. Você é louco, brother. Escarrucha, desenfreadamente. Vamos ver. Tá no máximo? Tá no máximo. Aí, calma. Calma aí, deixa eu botar minha web pra cá. Tô mete 10 ali, família. Tá? Ah, Talin TV. Morreu, caralho, que sense. Ai, Jesus. Caralho, Talin. Freitas Talin espancando, hein, irmão. Que. Toma aí, salvei tua vida. Morreu, caralho, que sense. Ai, Jesus. Onde esse cara viu, velho? Esquerda, não. Eu não tinha visto, não, rapaziada. O meu kill feed é bem pra direita ali, tá ligado? Pra não atrapalhar muito no jogo. É que é loucura, né, velho? Não tem como cair nessa calma, não, chat. Olha isso. É, olha onde tinha um cara, mano. Isso daqui foi uma miséria aí. E é o mesmo cara que me matou depois, cara. É, que cara miserável, doido. Ele morreu de novo, ó. Verificado. Coitado. Coitado do verificado também. Quer cair em pack, pô? Morreu nós dois, rapaziada. Foi todo mundo pro mesmo saco. Pack é o Josh, filho. Tem como não, tanto de gente. Eu já tava com 5 kills já, ó. Aí eu caí, aquele cara que me matou, ele veio pra cá, tá ligado? Aí eu peguei minha arma. Aí, mano, eu falei, não vai dar pra eu matar ele, tá ligado? Se eu tentar, no máximo, eu vou matar ele e vou tomar. Ó, onde tinha um doido aqui, tá vendo? Tá vendo essa peste, doido? Olha isso. Esses maníacos que caem em cima da escola. Aí eu falei, nem vou trocar com esse cara, vou sair daqui. Ele não vai vir, ó. Me trancou ainda, miserável. Dei o dash de cara no gelo dele. Olha lá, meti o pé. Direito de vida, dá licença. Olha isso. O cara veio muito rápido atrás de mim, mano. Olha onde ele já tava. Ele tava lá na pedra, tá ligado? Se eu soubesse, eu não tinha nem ido em linha reta desse jeito. Eu botava esse boteco pra chorar. Esse cara doente, vem atrás de mim, cara. Que doido, irmão. Olha o MXzinho, me matou duas vezes.
Que cara miserável. Pô, rapaziada. Mas é isso aí, família. A livezinha tá chegando ao fim. Valeu. Obrigadão todo mundo que compareceu hoje aí. Pô, encerradeira com chave de ouro, buiazão aí. Quantas que eu fiz? Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó, 46 pontos na Liga Mestre, 20 kills, com direito ao momento aí especial com o nosso parceiro Tats. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Amanhã tem mais live, viu, chat? Semaninha tá só começando, então hoje é terça, vai ter live quarta, quinta, sexta, sábado. Fechou? A gente faz live esses 5 dias da semana aí. Valeu, rapaziada! Beijo na bunda. Pra quem quiser assistir uma gameplayzinha de qualidade, um Free Firezinho bacana, meu parceiro, meu colega, eu faço com ele o que o cavalo faz com a égua. Cerolzinho tá em live, ó. O homem. Cerolzinho tá em live, fechou? Jogando com o gorila, só a resenha. Botou esses dois botecos pra jogar junto, você já sabe, né? Quem quiser continuar assistindo aí. Falei, Johnny, não vou dormir, irmão. Não vou dormir, tô ativado, mano. Bebi um Red Bull ali, tá ligado? Negócio de cavalo, pá. Quero ficar assistindo alguma coisa. Assiste meu parceiro Cerolzeira lá. Valeu, tamo junto, família. Vou ficando por aqui. Beijo, fiquem com Deus, até amanhã e fui! Now I remember everything and how careless we could be and how careless we could be and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything and how careless we could be and how careless we could be.